promoção, participação ao vivo. Mais uma vez, bom dia você que está conectado conosco, acompanhando pelo YouTube, aplicativo, site da Rádio Trombetas. Bom dia, paz, paz do Senhor Jesus Cristo, autor e consumador da nossa fé. Hoje é terça-feira, dia 4 de outubro de 2022, aqui o seu irmão conservo Samuel França. Tudo bem com você? Tudo bem com a fé? Deus é o que nos encoraja, Deus é o Deus que tem a responsabilidade e todo o poder e diz, olha, lança sobre mim, vinde a mim, vinde, vamos até Ele, vamos até o Senhor, que nele nós encontraremos descanso, encontraremos a capacidade, o vigor e tudo aquilo que nós precisamos para continuar. Amém? São 9 horas e 33 minutos, hora de Brasília, é até o meio-dia, nosso programa Nova Manhã, pastor Mário Souza, professor, diácono Otoniel, já chegaram, já estão aqui, vão entrar já. Nos nossos estúdios, hoje vamos tratar sobre temas, como sempre, relevantes e importantes, sobre o nosso editorial evangélico, o nosso editorial bíblico e cristocêntrico, mas também, é claro, vamos falar de coisas do cotidiano, vamos falar de utilidade pública, vamos dar informações relevantes e vamos ouvir você. Aliás, queremos ouvir você, queremos saber onde você está, como você está, tá bom? Diga pra gente, tá tudo bem no trabalho, tudo bem em casa, tudo bem nas suas atribuições, você que está em trânsito. Deus abençoe você, as executivas do lar, as queridas irmãs donas de casa, as queridas irmãs que são donas de casa, mas também estão nos seus escritórios ou trabalhando em home office, ou seja, trabalhando em casa, não só nos afazeres domésticos, mas também nas suas profissões. Deus abençoe todas as profissões. Que dê prosperidade, você que trabalha em casa como autônomo, profissional liberal, você é empregado, você é empregador, qual seja o exercício da sua função, Deus te dê sabedoria, te dê calma, porque tem hora, porque, ó Jesus, volta logo. 9 horas e 34 minutos, então, já, pastor Mário Souza, você pode se preparar para fazer a sua pergunta bíblica, você pode fazer o seu pedido de oração, você pode dizer onde você está. E você pode acenar, pastor, eu estou aqui, vamos continuar orando pela nação brasileira, vamos orar sem cessar. A gente se preocupa, a gente se indigna, a pressão sobe, mas quando nós pensamos no Senhor, aí a gente consegue um descanso, né? Porque a gente é ansioso mesmo, a gente fica preocupado, como é que uma pessoa vai fazer, será que não enxergam? E a gente fica como lá no tempo de Lucas, né, Jesus, vai soltar quem? Soltar Jesus ou Barrabás? Estão preferindo Barrabás, não fazendo nenhuma comparação, né, o Bolsonaro com Jesus, pelo amor de Deus, não é isso. Estou dizendo apenas de escolhas. Estão preferindo soltar, escolher um ladrão verdadeiro, um ladrão que foi provado que o é, e a gente fica fazendo o quê? Não é? Deus, toma conta. O que nós não podemos deixar é de falar, proclamar, crer na verdade e cumprir o nosso papel de seguidores de Jesus Cristo. Seguidores de Jesus Cristo não escolhem Barrabás. Amém? Dito todas essas coisas, quero ouvir o seu recado, quero ouvir com atenção como você está, principalmente a sua fé. Os rumores de guerra estão aí. Estamos vendo mais testes de mísseis da Coreia do Norte, não é, passando por cima do continente, por cima do território japonês. Estamos vendo aí ameaças, estamos vendo aí homens cheios de si, querendo ser Deus, não é? Coligando-se com outros para controlar o mundo, mas o mundo não é controlado por pessoas. O mundo foi feito pela palavra e o mundo é controlado pela majestade, pela soberania do nosso Deus, que é o nosso Pai, nos ama e nos guarda, nos protege. Confiemos no Senhor. Confie no Senhor, igreja.
Igreja de Jesus, confia no Senhor, confia no Senhor. Vamos lá, 9 horas e 37 minutos, 9h37. Aos que estão entrando, eu já disse, os que estão trabalhando, eu já disse, em casa, eu já disse, cuidado com o arroz. Semana passada teve arroz queimando. Olha, teve arroz queimando, espero que tudo vá bem com você, Deus abençoe. Vamos ouvir então o primeiro cântico aqui na nossa programação. Espero que você possa ter uma excelente, maravilhosa terça-feira. Uma excelente, maravilhosa terça-feira. Então vamos aqui dar glória ao nosso Deus, eterno, soberano. A Ele só a glória, a Ele só a dependência. Ele detém o controle. Então, descansa. Vinde a mim. Vinde. Cansado, sobrecarregado. Tô cansado. Não aguento mais batalhar. Você tá nadando contra a maré, né? O vento é contrário. E quando o vento é contrário, chega o momento da nossa natação na correnteza que a gente se cansa. Aí você entrega os pontos. Mas eu vou fazer uma coisa. Entrega os pontos a Deus. Entregue a sua vida a Deus. Entregue o seu casamento a Deus. Entregue sua vida financeira a Deus. Entregue a sua saúde a Deus. Entregue tudo a Deus. Vinde a mim, cansados, sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Alívio. Alívio é um título bonito. Alívio é um título maravilhoso. E eu queria tocar um cântico que tem esse título. Jessé Aguiar canta este cântico com o título de Alívio. Você quer alívio? Então, vá a Jesus. Jesus diz, quem vem a mim, eu não lançarei fora. Agora, como estamos indo? Ai, Senhor. Meu combustível pra continuar. Jesus é a calmaria, o aconchego dos meus dias, o meu alicerce pra não desistir. Não tá sendo fácil aqui, mas eu tenho que seguir. Tá tão complicado, Pai, eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. És o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desisti, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? Tão complicado, Pai, eu confesso, eu tô cansado e não quero mais. Tô exausto e com medo. Tem dias que o peito aperta, tem dias que o fardo pesa. Nem que fosse arrastando, eu não volto pra trás. Fica aqui comigo e não sai mais. És o meu alívio, tudo que eu preciso, vem aqui comigo pra eu continuar.
que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Ah, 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 és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Ah, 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 és o meu alívio, tudo que eu preciso bem aqui comigo pra eu continuar. Que me impulsiona todos os dias pra eu não parar. Tu és o motivo, Jesus, que eu tenho pra avançar. Ah, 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 és o meu alívio, a força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? És o meu alívio, és o meu alívio, és o meu alívio, alívio. Nós ouvimos Jessé Aguiar cantando Alívio, Hora de Brasília, são 9 horas e 44 minutos, 9 e 44, terça-feira, 4 de outubro de 2022. Hoje é dia do professor, aliás, professores. Professores Mário Souza, Otoniel e também nosso diácono que já estão aqui conosco. Irmão Mário Souza, como é que está o volume do seu retorno aí? Tá bom? Tá baixo? Tá ótimo o retorno, agora sim. Tá excelente. Tá bom? Agora chegou o microfone. Isso, tava desligado o microfone. Bom dia, meu pastor Mário Souza, a paz de Cristo Jesus. A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para o mundo inteiro, do hemisfério norte ao hemisfério sul. A Rádio Trombetas tem alcance mundial. Chegamos hoje, terça-feira, 4 de outubro, do ano da graça de Deus de 2022, né? Lembrando bem disto aqui, chegamos ao dia de número 277 do ano da graça de Deus de 2022. Faltando, então, 88 dias para terminar o ano e 82 dias para o Natal. Estamos em reta final de mais um ano e até aqui nos ajudou o Senhor, nos mantendo vivos, né? E que possamos agradecer a Deus por tudo, por tudo. E vamos orar ao Senhor, e muito, porque temos muito que orar, temos muito que buscar. E já quero deixar para a meditação de vocês o versículo no qual estaremos meditando daqui a pouquinho rapidamente. Segundo Crônicas, capítulo 7, versículo 14, um versículo que é tão conhecido entre nós, mas que convém ser lido e memorizado e repetido sempre: se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei seus pecados e sararei a sua terra. Jesus Cristo é o mesmo, viu? Ontem, hoje e eternamente. Hebreus 13, 8. Creiamos na sua palavra. Deus abençoe a todos. Professor Diácono Otoniel, seja muito bem-vindo. Obrigado pela presença. Paz do Senhor Jesus, querido irmão. Bom dia, paz do Senhor Jesus Cristo, pastor Mário Souza, pastor Samuel. Mais uma vez, muito Amém. Obrigado, pastor Samuel. Amém. Também é um bom dia a todos os que estão nos ouvindo. Vou deixar um versículo hoje, como sempre, uma meditação de todos, que se encontra em 1 Coríntios, capítulo 1, e no versículo 18, que nos fala: porque a palavra da cruz é loucura para os que perecem, mas para nós que somos salvos,
é o poder de Deus. Deus vos abençoe. É o poder de Deus, é verdade. É a palavra de Deus. Não nos envergonhemos do Evangelho, porque é o Evangelho é o único que pode salvar aquele que crê. Bom, antes, para não acumular aqui alguns recados, pastor Mário, pois me não, permita, antes da não. sua palavra inicial, João das Neves de Belém do Pará está conosco, Sheila de Itaparica. Está dando aqui a paz do Senhor, pastores da bancada, professora Toniel, nosso dever orar, mas se o outro partido ganhar, devemos nos preparar para as perseguições, pois chegou o momento da igreja brasileira ser perseguida. É, está certo esta minha percepção? É uma pergunta que está sendo feita. Pastor Eli, conosco na Pavuna, no Rio de Janeiro. Bem-vindo, querido pastor Eli, aqui mandando uma saudação, um abraço para todos aqui da bancada. Obrigado, querido. No WhatsApp, no grupo da Rádio Trombetas, Maria Bob do Guacho, Janaína de Atalaia, na Grande Maceió, nas Alagoas. Cristina Grades, em Santos, em São Paulo. Presbítero Valdeir, de Goiânia, Goiás, mandou aqui um áudio pequeno. Bom dia, pastor Samuel. Bom dia, pastor Mário Souza. Estou passando para deixar a minha participação nesse dia. Um abraço para todos vocês. Estamos aqui, pastor. Hoje estou tendo a possibilidade de ouvir a rádio e ouvir essa programação abençoada. Se possível, só mando um abraço aí para o Paulinho, Claudian e Eduardo. É o pessoal que está aqui comigo hoje. Amém. Um abraço para todos eles, né, pastor? Um abraço, forte abraço, na paz do Senhor. Um abraço, pastor Mário. Estou aqui na escuta hoje, hein? Amém. Amém, um abraço para essa turma. E não vai deixar queimar a massa não, hein? Vai virar massa aí do pão, do biscoito. Wanda de São Mateus também conosco aqui, dando aqui a paz para todos que estão aqui na mesa. E agora vamos para o YouTube. No YouTube também temos irmãos aqui, olha. Deixo aqui fazer menção, Valéria. Bom dia, Valéria. Paz do Senhor Idma Campanolo. Sempre mandando aqui o seu alô, o seu recado, o seu aceno. Maria Quitéria, de onde você é, Maria Quitéria? Aqui você tem estado conosco aqui. Eu não sei de onde é. Onde é? Norte, Sudeste, Sul, Centro-Oeste. De onde você é? Terezinha Souza, aqui da Grande Vila Velha, nossa vizinha aqui, Deus abençoe. Alice Bonomo Fusaro, em Meleiras, distrito de São Mateus, bem-vinda. Vilma Rocha Trotti está nos Estados Unidos, também saudando a todos. Ju Noronha, Pai do Senhor, seu irmão é em Cristo. Zemir, Camilo. Ouvindo a Rádio Trombetas em Fernando de Noronha. Eita, lá no arquipélago pernambucano. Lugarzinho bonito, hein? A Ilha das Fantasias, né? Ivete de Souza, José Fontes Correia, Pai do Senhor, meu pastor Samuel, estou confiante, sabendo que a última palavra do Senhor não tem jeito, é dele. Com toda aquela apresentação de um satanista nas redes sociais, a última palavra é de Deus. Vandecilda Renata Rossi. Bom dia, na paz do Senhor Jesus Cristo. Falo aqui de Piuma, no Espírito Santo. A irmã Gorete Boto, que me deu esse link para eu entrar e estar assistindo a rádio. Seja bem-vinda, irmã Vandecilda. Gorete Boto é bênção, é vitória. Piuma. Nossa querida Piuma. Que região de Piuma? É litoral, né, pastor? É litoral sul. Litoral sul. Quem vai daqui para Marataízes, né? Você passa depois de Guarapari. Aí vem Anchieta, depois de Anchieta já vem Piuma. Depois de Piuma vem Itaoca, Itaipava, que é Itapemirim, e chegamos a Marataízes. Seguindo em frente, aí vamos passar por Boa Vista, Barra de Morobá e entra no estado do Rio de Janeiro, lá em Barra de Itabapuana. Meu Deus do céu, professor de escatologia, professor de escola dominical e geografia. Daqui a Piuma, dá pra você ter uma ideia, daqui a Piuma dá mais ou menos uns 8 quilômetros, mais ou menos. Ah, olha aí. Penha Ferreira, Rio das Ostras, Rio de Janeiro, região dos Lagos. Wanda Garcia, também São Mateus. Bem-vinda, irmã Wanda. O José Fontes diz, manda um abraço aí pro reverendo. Querido Fontes, vai, né? Vai pegar, hein? Vou começar a chamar o reverendo lá em Coqueiral de Itaparica, reverendo Mário Souza. Isso aí é o padre irmã Cláudio, né? Então um abraço para você, Fontes, para sua esposa, não é? Nossa querida Karina, também ao Renata, sua esposa, a nossa querida Rejane. Olha, Rejane aniversariou domingo passado, viu? Você lembra, Zé Fontes? Eu mandei um áudio para ela, não sei se ela falou para vocês. Mandei um áudio para Rejane, que eu nunca esqueci do aniversário dela, né? Um abraço também para nossa querida Raquel, para Renê, para Ruth. Enfim, essa família que eu tanto amo, a Elzinha, né? Enfim, Deus abençoe
todos vocês, uma família tradicional, viu? Que tem raízes assembleianas. Essa aqui é a verdade, viu? Amém. Alice Bonomo, Magda Carone, também aqui saudando a todos. Roselene Nascimento, minha irmã querida e amada de Cariacica, um ósculo santo, um abraço fraterno para você, minha querida irmã. Antônio Cassiano de Mauá, em São Paulo. Temos a Delma aqui, Apucarana, no Paraná. Mandou um áudio para a gente, vamos ouvir? Vamos. Cadê aqui? Deixa eu aqui colocar o áudio dela, deixa eu ver onde está. Aqui em Apucarana. Vamos lá, agora. Paz do Senhor, pastor Samuel. Paz do Senhor, minha filha. É a irmã Delma, aqui em Apucarana. Eu peço que o senhor não ouve no ar esse áudio. Então, deixam aqui. Então, já começou bem. Então, isso aí, é muito bom. Pediu para que, né, não fosse veiculado no ar, então vamos ouvir daqui a pouquinho em off, tá bom, irmã Delma? Pastor Mário Souza, o pastor tem problema de pressão arterial? Rapaz, eu tô... Até que o meu totalmente sob controle. Minha pressão é 12 por 8, né? Olha, essa eleição de domingo agora foi diferente. Mexeu com as emoções de muitos brasileiros. Mexeu. O que o pastor acha? Olha, eu estou dizendo isso porque amigos meus próximos, aí eles sabem que a pressão sobe, vai, volta. Samuel, não aguentei de pressão alta, pensei que ia ter um troço de lá para cá. Foi uma eleição diferente, uma eleição complicada, porque nós cremos que há uma grande guerra, uma grande batalha. Vimos o que vimos, os cabos eleitorais extraoficiais do mal, e aí o consórcio da mídia. A velha imprensa. A velha imprensa, né? Na verdade, uma coligação que, na verdade, é um partido que não foi registrado, né? Que é a coligação... do consórcio de mídia velha imprensa. Mas é um ativismo claro e evidente. Claro e evidente. Temos também o ativismo do STF, né? E temos também mais um cabo eleitoral desmascarado, que é o grupo de institutos de pesquisa. Os famigerados. Acabaram contribuindo... Inclusive para que muitos candidatos, né, seja a federal, em especial governador e senador, não fossem eleitos, porque alguns não foram eleitos por margem mínima de votos. Mas... Que influencia, né? Influencia. Mas, pastor Mário, a gente fala e se indigna, tem que ter cuidado, né, controlar a pressão. E temos que aprender a descansar em Deus. Isso aí. E outra coisa. Pode falar. No próximo dia 30, é bom tomar muito cuidado. Para vocês terem uma ideia, uma cena que aconteceu nesse último domingo. No estado de Pernambuco, e eu sei que agora temos pernambucanos nos ouvindo, e vocês podem confirmar ou não esta notícia, mas ela já está publicada em todo o território nacional, no dia e no ato. Ali, Pernambuco elegeu uma senadora mulher. Agora quem vai representar é uma senadora mulher. É pela primeira vez na história que uma governadora agora também será mulher, viu? É a primeira vez. Por quê? Porque tem duas disputando ao governo estadual. Marília Arraes, neta do famoso Miguel Arraes. E este eu conheci. Eu ainda criança o conheci, da extrema esquerda, naquela época, né, do comunismo forte, que foi por isso que redundou lá em 64 a intervenção militar, e esta menina que agora disputa o segundo turno, Marília Arraes. A sua concorrente é Raquel Lira, que é filha do governador que sucedeu aquele que morreu no acidente, lembra? Ele morreu no acidente, ele estava concorrendo à presidência da República em 2018, ou foi 2016, não recordo bem. Ele morreu no acidente, perto de Santos, o Campos, Eduardo Campos. Então, seu sucessor foi João Lira, e hoje a sua filha, também concorrendo ao Estado, né? Então chegou ao ponto de
e para o segundo turno. Essas duas mulheres estarão concorrendo. Então, de qualquer maneira, será uma mulher que pela primeira vez governará o estado de Pernambuco. Mas onde eu quero chegar, irmãos, é que no domingo, pastor Samuel, no dia das eleições, olha a atenção. Essa moça, a Raquel Lira, ela tem 43 anos. O marido dela, 44 anos. E no calor da emoção ali do domingo, pastor Samuel, ele sofreu um infarto do miocárdio fulminante e faleceu. Tá vendo? Faleceu. Quer dizer, quando foi à noite, como é que ela ia comemorar essa... Porque estava difícil dela ir. E a coisa virou. Em vez dela comemorar o segundo turno, estava velando o marido, que foi sepultado no dia de ontem. Caso ela seja eleita, ela já vai começar a sua governança viúva. Então isso é um alerta para os hipertensos, viu? Os hipertensos. Tomemos cuidado, não só com o infarto, irmãos, mas como também com AVCs. Como é que estão as suas coronárias, né? Porque as veias que circundam o coração geram infarto. Mas as veias que vão do peito à cabeça geram AVCs, que pode ser isquêmico ou hemorrágico. Então vamos nos cuidar. E realmente domingo agora foi tenso demais para todos, principalmente na disputa presidencial, que você vê que foi, como diz no adágio popular, desculpa até usar essa expressão aqui um pouquinho chula, mas é muito popular, né? Pau a pau, não tem essa expressão? Me desculpe essa expressão, que eu não pau sou... Pau a pau, né? Ou seja... Né? Você sabe que eu não sou de usar essa... Disputa acirrada, né? Eles usam essa expressão quando é muito acirrada. É um verdadeiro rally, tá entendendo? É, no jockey, quando eu acompanhava na narração, isso. É cabeça com cabeça. Isso. Perder por uma cabeça, ou isso, ganhar por uma cabeça, né? Nos hipódromos das gávias da vida. Isso, lá mesmo. Eu lembro que até o irmão Lendo um dia, eu nunca esqueci, esse irmão já dorme no seu, ele muito empolgado, ele gostava de corrida, e quando ele falou assim, olha a manchete aqui, vitória no hipródromo da Gávea. Eu falei, não é desse não, né? Para com isso, é hipódromo da Gávea, irmão. Falei, a primeira hipódromo da Gávea. Ah, nunca esqueci disso, meu querido Oliveira, de saudosa minha irmã. Mas ele estava com brincadeira, que era um sujeito de um português muito refinado, ele estava justamente plagiando alguém, né, brincando e tal. Muito bem, irmãos. Então aquilo gerou uma tensão muito grande. Agora, o que eu quero dizer nisto tudo? Preste atenção. É por isso que eu usei esse texto. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, o que é que temos que fazer? Quatro coisas. Orar. Primeiro, se humilhar. Nada de sapato alto, pezinhos no chão, sabe? Nada de sapato alto. Já ganhou. Não é bem assim. Ficou comprovado aí que não é bem assim. Mas comprovado por quê? Porque o poder das trevas está atuando. E lá no poder das trevas, tudo é válido. Entenderam? Tudo é válido. Na luz não é. Na luz é o justo, é o honesto. Então, primeiramente, vamos nos esvaziar de nós mesmos, que humilhar é exatamente isso. É eu me esvaziar de mim mesmo para que Deus me encha dele. É eu me julgar incapaz para que ele me dê capacidade. Eu dizer para ele, Senhor, nada sou, nada tenho. E ele vai me dizer, eu sou e tudo eu tenho. Lembra de Jeremias? Senhor, eu sou uma criança. Mas eu vou te enviar e vou te capacitar. E o que eu disser, isto falarás. E aonde eu te mandar, irás. Então, vamos nos humilhar, irmãos. Num segundo momento, orar. Estamos falando muito e orando pouco. E agora, o que vai resolver não é a falação. É rimar com oração. Orar e orar muito.
o pastor Elvis tomou uma atitude que eu gostei muito. Toda primeira semana de cada mês, a nossa igreja tira para orar. A semana inteira, toda primeira semana de cada mês, já está no calendário da igreja, é oração. Dada a atual circunstância, o que é que ele fez? Ele estendeu, pastor Samuel, esta semana por mais 3, o mês inteiro, em prol da nossa nação. Amém. Tá vendo? E você que está me ouvindo, dê um recadinho para o seu pastor, peça para ele colocar o mês de oração na sua igreja. Se ele já colocou, ótimo, aplausos. Mas quem sabe, né? Em vez de estar se falando muito, irmãos, vamos orar muito mais. Sabe por quê? Porque agora, falar não resolve. Xingar não resolve. Discutir não resolve. Tá claro, não tá? Uhum. Nós estamos vendo o que está acontecendo aí. Precisa de dizer? Não, irmão. Vocês estão vendo as situações. É interessante, né? Um homem que não leva e a quem ele está apoiando, eleitos foram, o Congresso vai ser outro, o Senado vai ser outro. Então vocês estão vendo aí as circunstâncias. Aqui em Minas Gerais, então, olha só. Exatamente só um, porque os demais levaram, só um que não levou. E dentre os que levaram, tem um que foi eleito com mais eleição, um deputado federal. E olha que Minas é o segundo colégio do país. Nem São Paulo um deputado teve tanto voto. E era lá que poderia se tirar, porque o colégio lá é maior. Mas o de Minas foi o mais eleito, mais bem votado do país. E do lado conservador. Mas onde eu quero chegar? O que a falação não resolve, a oração resolve. A oração de um justo pode muito em seus efeitos. Já nos ensinava o pastor Tiago, capítulo 5, né? Leia lá de 16 em diante. Num terceiro momento de orar, vamos partir para buscar. Mas, irmão Mário, orar e buscar não é a mesma coisa? É a mesma coisa com um pouquinho mais. Porque orar, você ora e de repente você para. Agora, buscar, a etimologia que dá a palavra buscar, sabe o que significa? Procurar até achar. Enquanto você não achar, não pare. Buscar é isso. Buscar é procurar até achar. Isso exige o quê? Perseverança, insistência, desistir nunca. Mas aí, vamos buscar até achar o quê? Buscar o quê? Aí vem uma palavra, pastor Samuel, que está lá em Jeremias 29, 13. Buscar-me-eis e me achareis. Quando, olha bem, quando me buscardes de todo o vosso coração. E aí? Temos buscado o Senhor com todo o nosso coração? Ou 99%? Ou 90%? 80%? 70%? 60%? 50%? Ou quem sabe menos que isto? Não acharemos. A ordem é de todo, 100%. Vamos achar a face do Senhor. Já dizia o salmista, buscarei a tua face, Senhor. A tua face buscarei. Vamos buscar a face do Senhor, meus irmãos. E vamos procurar até achar. E Deus, ele tem o prazer de se fazer achar. Uhum. A condição sine qua non para isto é o quê? Um coração cheio dele.
buscá-lo de todo o coração. Se você estiver de todo o coração na causa, dobrou o joelho, Deus já está na tua frente. Você não vai longe. O coração cheio é a condição sine qua non para você achá-lo imediatamente. Em Mateus 5,8 está escrito: bem-aventurados os limpos de coração, porque eles verão a Deus. Olha, coração limpo é olhos abertos para ver o Senhor. Temos feito isso, meus filhos? Hein? Temos falado muito, criticado muito. Não adianta. Até entre amigos, você pode trocar ideias, é muito bom. Mas evite... Pode até trocar ideias no sentido de alertar, né? Alerta. Agora, quando eu falo assim, brigar, questionar, você encontra com as pessoas que é do sentido contrário, aí vai sair aquelas discussões que de repente vai gerar uma inimizade que vai virar ódio, e Deus não quer isso. Porque todo ser humano, ninguém é igual, ninguém pensa igual. Sabe? Então vamos evitar essas questões loucas, vazias, que não levam a nada. Se você estiver na sua mesma linha de raciocínio com alguém, no grupinho da... Aí você pode, né, trocar ideia, falar, alertar, mas sempre com aquele intuito de orar mais, buscar mais ainda. Vamos achar a face do Senhor, porque Deus tem solução. Uma coisa eu digo para vocês. Deus age de duas maneiras. Uma, a vontade permitida, que é aquela vontade que ele prazerosamente atende e faz. E tem a vontade permissiva, onde ele também, por ele ter o controle de tudo, ele se vê na obrigação de permitir, sem porém, ser o seu prazer. Vocês estão entendendo? É meio complexo, não é? Mas essa é a realidade. Sabe por quê? Porque nada, absolutamente nada, foge ao seu controle e nem acontece fora do seu comando. Exemplo, Jó. Deus queria que Jó passasse por aquilo, mas de maneira nenhuma. Ele não quer que o seu servo passe por aquilo. Mas, entretanto, Satanás desafiou e disse: olha, ele está lá porque você deu tudo para ele. Se você tirar, você vai ver. Então Deus disse: vai, pode fazer. Mas veja como Deus tem o controle. Não toque na sua vida. Está vendo? Então, a contragosto, Deus permitiu que Jó fosse tocado por Satanás. E não sabia Jó e não soube que a sua vida o diabo queria ceifar também. Mas Deus não permitiu. Lembra de Pedro, pastor Samuel? Olha, Pedro, o diabo queria se andar contigo, eu roguei ao Pai. Então você vê que, veja, o controle está em Deus e com Deus, por Deus e através de Deus. Então ele pode, em determinadas situações, por determinados propósitos, até a contragosto, permitir a guisa de correção, de uns açoites em que Deus corrige e castiga quem ama. Então ele permite permissivamente. Entende esse termo? Permissivamente, tá? Por favor. Ou seja, a contragosto. Porque ele tem o controle. Mas a melhor coisa para Deus é permitir permitidamente, prazerosamente. E ele pode mudar o quadro quando esta igreja ora, quando esta igreja busca. E finalmente, vem o que há de mais sério aqui. Se converter dos maus caminhos. É aqui que eu me apego e me preocupo. Pastor Mário, por favor, eu sei que o senhor está ministrando. Não, minha filha, interrompe, não tem problema. É informalmente isso aqui. Porque ele fala, é o meu povo, então tem povo que ainda não é convertido, é isso? Que dá? Se o meu povo, que chama meu, então tem povo que ainda precisa se converter? Meu irmão, ou pior, ou melhor, ele está dirigindo ao povo dele. Ao povo, Feliz ou infelizmente, ele não está falando para incrédulos. Ele está falando para o povo dele, é verdade. Lembra de Laodiceia? Uhum. Eis que estou à porta aí? Bato. Ele estava batendo na porta do pecador? O próprio senhor falou do Pedro, né? O Pedro, quando você se converter. Isso aí. Mas a igreja de Laodiceia não é outro bom exemplo? É verdade, pastor. A porta que Jesus estava batendo era de pecador ou era de crente? Era a igreja de Laodiceia. Laodiceia. E onde é que Jesus estava? Lá de fora. Se ele bateu na porta, ele estava lá de fora. Quer dizer, Laodiceia literalmente expulsou Jesus.
Tanto é que ele estava do lado de fora. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a sua porta, eu entrarei na sua casa. Sabe por quê? Porque Jesus não é diabo não, irmão. Jesus é educado, Jesus é elegante. Agora o diabo, ele bate, ele arromba, ele entra, ele é ladrão, ele mata, ele destrói, ele rouba. Jesus, ele não faz isso. Jesus, ele bate elegantemente. E se você não quiser, ele não entra. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a sua porta, então eu entrarei na sua casa. Foi o que Deus disse aqui, ó. Se o meu povo se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei do céu. Agora, sem humilhação, sem oração, sem busca, sem conversão, meu irmão, não dá. Infelizmente, não dá. E olha bem, converter de quê? Maus caminhos. O povo em maus caminhos ainda está no plural. Em algumas traduções. Vocês estão vendo, queridos? E converter, no grego, metanoia. É uma palavra grega, metanoia, que quer dizer mudar de posicionamento. É uma volta que você vai dar num percurso, olhe bem, de 180 graus, não é 360. Uma volta de 360 graus, você volta ao ponto de origem. De onde você partiu, você roda e volta ali. Isso é 360 graus. Mas coloque a metade, 180. O que quer dizer isto? Você está de frente para o mal, o pecado, o mundo, a carne, de costas para o bem, para Deus, para a santidade. No que você converte, aí você dá as costas para o mal e fica de frente para Deus. Isso é conversão dos maus caminhos. Você deu as costas para o mal e ficou de frente para Deus. Ficar de frente para Deus significa, Senhor, eu agora vou te obedecer, praticar os teus ensinamentos, me consagrar, ser santo, santa, para te ver um dia. A partir daí, igreja do Senhor, tudo pronto. Humilhação, oração, busca, conversão, quatro coisas. Agora vem as três de Deus. Primeiro, ouvirei dos céus. Meu irmão, quando Deus ouve, sai da frente. Viu? Segundo, perdoarei. Tem muita gente querendo ser sarado primeiro, respostas positivas primeiro. Calma. Primeiro Deus quer perdoar. Sabe o que é perdoar? É curar feridas, curar doenças. E aqui o verbo é tanto para o espiritual quanto para o material. Quando Jesus dizia assim, olha, quando alguém pedia cura, ele dizia, a tua fé te salvou. Esse salvou no original é a cura do corpo e também da alma. Quando ele dizia aquilo, ele estava salvando a pessoa espiritualmente e materialmente. E quando a pessoa já era curada, que, tipo aquela mulher pecadora, ele disse, olha, filha, perdoadas são os teus pecados. É a mesma coisa, a tua alma está curada, está salva. Salvação, aqui está se falando de cura, viu? Moral, física, espiritual. A tua fé te salvou. E aqui está incluso, peremptoriamente, como base primordial, perdão. O termo perdão do latim, perdonare, quer dizer doar através. Per é através. E donare é doar. Então Deus, através de Cristo, através da cruz, nos perdoou, perdoa e perdoará. Então Deus trabalha com a doutrina do perdão num primeiro momento, após a sua audição. Ele ouve. A sua súplica chegou porque é a súplica de um coração que se converteu, que buscou, que orou, que se humilhou. Estou falando já aqui de trás para frente. Então ele ouve. Agora ele começa o seu processo, perdão. E depois que ele perdoar, está tudo limpinho, as pedras do altar juntas, ele manda o fogo. Sara a terra.
esse Saraterra, sabe, é salvação agora externa. O perdão é a salvação interna, a cura interna. E o Sará já é o lado externo. Sará as finanças, Sará a saúde, Sará a nação, Sará o povo, Sará a família, Sará o casamento, Sará pais, filhos, enfim. Sará a terra. Está incluso tudo isto. Diante disso, irmãos, o que é que nós somos? Seu povo. E como povo, precisamos ser especiais, zelosos de boas obras. Tito 2:4. E aí, Deus muda quadros. Muda mesmo. Ele faz sol parar. Vamos levar para a linguagem comum. Não estou falando aqui de ciência. Josué nem sabia que o eixo da terra girava. Josué apontou para o sol e disse, detém aí. Aí Deus foi por baixo e segurou o eixo da terra. Está tudo certo. Né? O mar que se abre. Quem consegue abrir o mar? A oração de Moisés abriu. A oração de Josué fechou, segurou o eixo da terra e o sol parou. A oração de Elias fez descer literalmente fogo do céu, que consumiu o holocausto, queimou a lenha, ainda lambeu a água, que tinha muita ali jorrando, que ele mandara colocar. Secou tudo. Literalmente. Não é? Sem falar, né, das outras maravilhas, que Moisés foi um dos profetas, se não o maior profeta, a fazer maravilhas. Eu não conheço, você conhece? Outro profeta tinha feito tantas maravilhas como Moisés fez no Antigo Testamento? Não. Elias fez uma coisa aqui, ali, Eliseu também. Só as pragas do Egito foram 10. Sem falar da abertura do Mar Vermelho, a rocha que deu água, o mar, a água de mar que era amarga ficou doce, né? O maná que veio diariamente, cordonizes, enfim, tudo isso no ministério de Moisés. Através de quê? De uma vida de oração. E você vai ver outros milagres através de uma vida de consagração. As três ressurreições lá no Antigo Testamento, no ministério de Elias, uma, duas no ministério de Eliseu, 8 no Novo Testamento, 3 no ministério de Jesus, né? No Novo Testamento foram 5. 3 no ministério de Jesus, uma no ministério de Pedro e outra no ministério de Paulo. E a de Lázaro, então, pensa bem, irmãos, 4 dias. Porque as outras, as pessoas ainda estavam ali, sobre as camas. Mas a de Lázaro estava no túmulo. 4 dias. O que é que tinha mais? Aquele corpo estava em avançado estado de decomposição. E quando Jesus disse, Lázaro, vem para fora... A voz de Jesus atravessou a sepultura e rasgou aquele universo lá para baixo e entrou lá no Hades. A alma de Lázaro estava lá no Hades, no seio de Abraão ainda. E aquela voz foi ouvida, e do sepulcro ouvirão a minha voz. Né? Está escrito lá, João 5, 28 e 29. E Lázaro veio. E quando ele chegou lá? A alma dele para entrar naquele corpo em estado de putrefação, hein? Quando ele foi entrar no corpo, o coração já estava rejuvenescido. Meu Deus. Os rins funcionando, os pulmões ipsi litteri, o sangue jorrando nas veias, meu, hein? Meu pai, é de arrepiar. Não tinha mais nada ali, irmãos. Vocês se lembram que quando Jesus disse, tirai a pedra, o que é que uma das irmãs de Lázaro disse, assustada? Senhor, já cheira mal. Ou seja, vai ficar um cheiro horrível aqui. Ninguém vai aguentar aqui, Senhor. São 4 dias, já cheira mal. Então todo mundo, e quem estava olhando assim, esse homem está louco. É ou não é? Uhum. Esse homem está louco, gente. 4 dias. Irmão, vocês já pararam para pensar nessa ressurreição de Jesus, irmão, que ele fez, de Lázaro? Porque as outras, note bem, os corpos ainda estavam quentinhos, em cima das camas. Estava recente. Não é? Agora aqui, meu irmão, era 4 dias. E a irmã de Lázaro ficou assustada. Senhor, para lá, Senhor. Tá cheirando, vai cheirar mal, ninguém vai aguentar aqui.
Ninguém sentiu cheiro nenhum, irmão. Porque na hora que ele disse, Lázaro, sai para fora, tudo já entrou junto. O poder da voz dele e o poder da ressurreição da vida. De onde é que brotou esse sangue, Samuel? Que não estava seco. Não estava seco já? É. As veias não estavam secas? As veias, as artérias, tudo seca. E o coração? Já se estragando. E os rins? E os pulmões? Fígado, baço, hein? As vísceras já colando. E aquilo tudo revigorou, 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 revigorou. Daqui a pouco, aquele homem aparece na boca do túmulo. Meu Deus do céu. E Jesus calmamente, desligai-o, deixai-o ir. Vocês imaginaram daí para frente, irmão? Aquilo, né? Foi um assombro em toda a região. Sabe o que é isso, irmão? O poder de uma vida de oração. Eu creio, pastor Samuel, que Deus pode fazer muita coisa. Deus bateu assim, ó, na cangalhazinha. Vocês estão vendo, não? Vocês estão vendo. Então vamos orar, irmãos. Vamos. Vamos buscar o Senhor. Não se iludam. Uma palavra aos irmãos do Nordeste, avisem aí, irmão. Está surgindo uns vídeos aí na internet. Pois é, pastor, mas até olhando aqui no meu celular agora, apareceu um rapaz, eu sou nordestino, mas não voto em Lula. Mas temos outros vídeos que a gente tem que ter muito cuidado, porque a força do mal, o mal trabalha com o quê? Com a mentira. É muita degeneração. Não trabalha com a verdade. E nós sabemos que nordestino é um povo abençoado, são irmãos, abençoado, acolhedores. Sertanejo é gente forte. Hospitaleiros, não entendeu? Então, se muitos ainda não conseguiram enxergar, sabemos como é que a esquerda trabalha com a mentira. Então, tem vídeos que estão aí sendo lançados. Que vídeos são esses, pastor Mário? É que eles estão jogando vídeos por aí, falando mal do povo nordestino, como se fosse do lado do governo. Isso é fake news, isso não é verdade, porque jamais o presidente faria isso. Pelo contrário, olha o que ele tem feito pelo Nordeste, aquelas transposições do Rio São Francisco, levando água para todo mundo, né? E essa cesta, a Bolsa Família, que agora é esse outro projeto Brasil, né? De 160 subiu para 600, e não vai parar em janeiro, conforme estão se dizendo. Pelo contrário, a coisa continuará. Então vamos falar isso para os nossos irmãozinhos nordestinos, porque nós aqui do Sudeste, e eu estou falando assim a cavalheiro, por quê? Porque eu sou nordestino, eu sou pernambucano, eu sou da cidade de Paulista, que faz parte da Grande Recife, sabe? Então, eu sou um eleitor consciente, sei o que estou fazendo, então vamos tomar todo o cuidado com as fake news, não deem crédito às coisas ao contrário, tá certo, irmãos? E vamos buscar o Senhor, irmãos. Vamos orar, porque realmente as nossas armas, as da igreja no caso, são espirituais. Não estamos lutando contra a carne, nem contra o sangue. Mas olha, estamos lutando contra as potestades. Sabe o que é potestade? É autoridade. Contra os principados, quer dizer, demônios de alta elite no poder das trevas. Estamos lutando contra isto. Contra as hostes da maldade nos lugares celestiais. Efésios capítulo 6, leia de 10 em diante. Então vamos nos debruçar em oração. Em jejuns. Lembra de Esté? Lembra de Mardoqueu? Quando o povo estava decretado a morrer. E Mardoqueu disse, olha Esté, quem sabe se não foi para esse tempo que você veio. Porque se você não fizer nada, minha filha, o socorro virá de alguma parte. Mas você e a casa do teu pai vai perecer. Mas quem sabe se não foi para esse tempo que Deus te colocou aí. E ela disse, olha, coloca o povo em oração e jejum. E eu com as minhas moças também vou fazer o mesmo. 3 dias, oração e jejum. Irmãos, mexeu com o céu. Põe a boca no pó.
talvez assim haja esperança. É o meu parecer. Vamos orar, vamos buscar a Deus. E nos submeter à sua santa, divina, eterna e soberana vontade. Deus abençoe a todos. Pastor Samuel. São 10 horas e 27 minutos. Vamos ouvir um cante com louvor. E voltaremos já já. Maestro Pastor Vitorino Silva. Depende o jeito que você fala com ele. Depende o jeito que você fala com Deus. Gostou da saída do piano? Depende o jeito que você faz toda santa. Foi proposital mesmo, cara. Estremece o céu e Deus estende a sua mão. Quem sabe estás tão abatido, sem forças pra falar. Quem sabe o que e também nem por onde começar. Mas se você não se esquecer ou fingir e fizer adoração, a qualquer instante Deus pode mandar a solução. Aí ele nega. Existe um jeito de mover o coração de Deus. Existe um jeito de sentir de Deus a proteção. Coração quebrado, sincero, é o melhor jeito de estar seguro nas mãos de Deus. A oração traz resposta, frustrando o nosso inimigo. Se estás orando, aguarde. Não tem mais Deus é contigo. Sua alma. Depende o jeito que você fala com ele, sem detalhes ou esconde com medo de falar. Do mesmo jeito ele vai ficar sabendo. Então o jeito é você abrir o coração. Sempre orando venceremos as forças do mal. A oração nos levará ao trono celestial. Não desanime, a cada dia ore mais e mais. Ei! E as vitórias descerão do trono celestial. Ei! Existe um jeito de mover o coração de Deus. Existe um jeito de sentir de Deus a proteção. Coração quebrantado e sincero é o melhor jeito de estar bem seguro nas mãos de Deus. A oração traz resposta, frustrando o diabo, o nosso inimigo. Estás orando, aguarde. Não tem mais Deus é contigo. Curarás caído em terra. O forte vence a calma. Pois Deus escuta o crente que ora com fé e derrama sua alma.
tua alma. E derrama sua alma. Pastor Vitorino Silva, uma voz marcante, uma orquestra, metais, um arranjo muito especial. O maestro é Misael Passos. Misael Passos. Lá de Curitiba, os pais de Misael Passos. Foi uma grande dupla, assim, evangélica. O pastor Lourenço Wolfs gostava muito dos pais dele, sabe? Agora, só sei que a esposa era Rosinha, agora o primeiro estou esquecendo o nome do pai dele, né? Uhum. Era um dueto assim que cantava muito aqueles hinos com tons sertanejos, né? E sempre o Lourenço Wolfs colocava no programa dele, Voz das Assembleias de Deus, os pais de Misael Passos, que se tornou um grande maestro, e foi ele que realmente pôde produzir muitos CDs e vídeos do pastor Vitorino Silva. É o programa que você está ouvindo esse, 10 horas e 33 minutos, hora de Brasília, muito bom dia, paz do Senhor para você que está em outro país, em outro horário, mas está com Deus, o Deus Emmanuel. É verdade. Falando em Vitorino, olha ele aqui, ó. Eita maravilha! Professor Toniel, que é um instrumentista, um maestro também, aí olha, dá um sorriso bonito. Aviva-me, Senhor. Bom, deixo aqui agradecer aos queridos irmãos que estão se manifestando, Jonas Costa de Mauá, paz do Senhor, pastor Samuel, Mário e também o professor. 10 minutos da palavra introdutória do pastor Mário, já aprendemos lições para uma vida inteira. Glória a Deus. Glória a Deus, querido Jonas. Um abraço fraterno para você, querido e amado irmão. Maria Edna, de Cristalina, Goiás, deixou para a gente aqui um pequeno áudio que nós vamos ouvir agora. Irmã Maria Edna, seja bem-vinda, paz do Senhor Jesus. Paz do Senhor, pastor Samuel, pastor Mário, diácono Toniel. E irmãos, eu também creio, pastor, no poder da oração. Eu, quando vi aquele resultado, né, no domingo, não vou mentir, meu coração acelerou, mas fui pro joelho. E isso, Deus me aí deu uma calma, uma isso tranquilidade. Isso aí. Então vamos continuar, porque o nosso Deus jamais, jamais perde. Isto. Então, mesmo se o resultado não for aquele que nós esperamos, Deus, ele não perde. E alguma coisa ele vai fazer pelo povo que se dobra diante dele. Eita, então, glória. Essa é a minha confiança. E eu sei que muito que os irmãos também pensam assim. E vamos continuar, porque a nossa esperança é Jesus. E ele está vindo, né? Ele está vindo porque os sinais estão aí. Glória a Jesus. Amém? Amém. Meus pastores, um grande abraço a todos. A paz do Senhor. Parabéns, minha irmã, por esse áudio tão maravilhoso. Elucidativo, claro, né? Equilibrado, né, pastor? Enquanto ela estava falando, pastor Samuel, eu lembrei daquele hino, se irmão achar por aí para colocar, eu creio no poder dos joelhos que se dobram. É, Alda Célia, vamos tocar daqui a pouquinho. Eu creio no poder da oração, não é isso? Isto. Quem crê no poder dos joelhos que se dobram, hein, gente? É. Temos que crer nisso, gente, vamos acreditar, vamos orar mais. Irmão, olha, a gente orava muito mais, pastor Samuel. É até bom a gente levantar isso aqui, porque hoje, sabe o que é que nós estamos virando? Meros tradicionais. Os nossos cultos estão muito litúrgicos, né? E não pode fugir aquela regra. Tá entendendo, irmãos? Irmão, eu sou de um tempo que a Assembleia de Deus terminava o culto da noite, no final. Os irmãos, vem todo mundo aqui na frente para orar para Jesus curar, Jesus batizar com o Espírito Santo. Entendeu? A gente não ora mais assim. Então, com isso, Jesus não está curando, não está batizando. Eu fiz isso quinta-feira passada, teve uma irmã lá na igreja que ela foi lá na frente, não vai ficar atrás, não, vem todo mundo aqui na frente. Jesus curou ela da coluna, do intestino, ela estava travada e passou a desentortar na hora e ficou bom o negócio. Nós temos que, irmão, Jesus opera, Jesus responde, eu creio no poder. Aleluia. Dos joelhos que se dobram, eu creio no poder nas mãos que se levantam. Gente, levantai as mãos limpas ao Senhor, ajuntai os joelhos desconjuntados, vamos acertar, vamos parar, irmão, sabe, nós estamos muito formais,
Temos que crer naquele Espírito Santo que desce com aleluia, som veemente, impetuoso, enche toda a casa, enche todo mundo alegra, com o Espírito cura, Santo, liberta, cura, batiza com o Espírito Santo. Aliás, qual é o lema da nossa Assembleia de Deus? É. Jesus salva, cura, uhum, batiza com o Espírito Santo e breve voltará. É, é nesse quadrilátero que nós cremos e, né, e confiamos. Que vamos avançar. É, hoje em dia não, irmão, será que eu acho que... Agora tá assim, ó. Eu vou orar para que Deus possa fazer. Se creres, verás a glória de Deus. Não é isso? E tudo é possível ao que crer. Ao que crer. Mas você, eu tô falando os irmãos na igreja lá, é o seguinte, vamos arriscar do nosso calendário, do nosso vocabulário, essa expressão. Vamos orar para que Deus possa. Irmão, Deus pode, irmão. Ele, de repente, ele não quer. É diferente. Uhum. Agora, vamos orar para que Deus possa. Irmão, que Deus possa nos abençoar. Vamos orar para que Deus possa. Vamos parar com isso, tá? Porque Deus pode. Ele pode até não querer, mas que ele pode, pode. O leproso chegou para ele assim, meio desconfiado, Senhor. Se tu queres, bem podes limpar-me. Eu quero. Eu quero ser limpo. Tá vendo? Quando ele quer, acontece. E o que é que o centurião disse para ele? Senhor, olha, eu vou lá na tua casa agora. Não, Senhor, não faz isso, não. Eu não sou digno de receber. É muito humilde minha casa. Um centurião, hein? Um centurião. Eu não sou digno de te receber debaixo do meu telhado, Senhor. Dize somente uma palavra e meu servo sarará. Oh, glória a Deus. Oh, glória a Deus. Oh, aleluia. Quase que eu falo em língua estranha aqui. Tá bom, tá gostoso aqui, entendeu, meus irmãos? Então vamos crer nisso, meus filhos. Vamos. Olha, Samuel, o negócio, só para vocês terem uma ideia, uma hora dessas eu vou até ministrar na igreja. O que foi que aconteceu com Pedro, Samuel, lá no cárcere, hein? Olha, Pedro, irmão, tá escrito lá, lê lá. Atos 12. Lê isso, todo o capítulo. Mas quando você chega ali, 4, 5, 6, tá dizendo, ele tava entre 4 quaternos de soldados. Ou seja, 16. 16 soldados. Mas o pior... é que desses 16, tinha dois, né? Que Pedro estava preso neles. Uhum. Pedro estava preso neles. E sabe o que aconteceu, irmão? E Pedro foi dormir. Pedro foi dormir. Olha a confiança em Deus. Pedro sabia que ele ia morrer no dia seguinte. Vocês pensam que Pedro desesperou? Não. Foi dormir. De madrugada o anjo chegou lá. Acordou Pedro e fez todo mundo dormir. Quebrou a cadeia que estava no braço de Pedro. Ele estava preso em dois soldados. Ele quebrou as cadeias. Pedro estava em mole. Simplesmente, para pensar. Ele estava numa espécie de... Hoje existe isso, né? Aí é por isso que eu vou usar essa linguagem de hoje. Num presídio de segurança máxima. Porque Herodes tinha interesse de matar Pedro. Porque Herodes já sabia que o povo gostou da morte de Tiago. Então, não podia escapar. A primeira coisa, o anjo quebrou as cadeias que prendiam os soldados. Depois você vê, tinha uns dois portões na frente. Como é que Pedro... Não tinha jeito, irmão. Aí Pedro já... O anjo estava com controle. Esse controle que a gente tem hoje, o anjo já tinha lá. O anjo foi... Pastor, eu acho que até que essas pessoas, esses inventores aí, que se você chega perto da porta, a porta se abre... Plagiaram lá, viu? Plagiaram o capítulo 12, né? Você eles chega plagiaram. Perto, a porta abre. O anjo já estava com controle, que ele ia chegando, os portões já abrindo. Eita, agora, maravilha. Tem um detalhe que muita gente não parou para pensar, pastor Samuel e Otoniel. Mas vocês sabem por que foi que Herodes, ele fez questão de manter preso o Pedro dessa forma, com dois ligados, mais 14 vigiando, num presídio de segurança máxima? Vou mostrar para vocês uma coisa, que muita gente não para pensar, e está lá. Por favor, irmão Antônio, vamos abrir aqui em Atos 5, depois a gente prossegue rapidinho, tá? Mas só para vocês verem que esse caso de Pedro gera uma reincidência com os apóstolos. É verdade. Vamos ver Atos 5, de 18 em diante. Olha só, pode levar de 18 em diante. Eu acho que é aí mesmo, Atos, eu acho que é Atos 5. Se não for, eu vou contar a história, que me veio à mente isso aqui agora. De um jeito ou de outro, Deus opera, Deus cura, Deus liberta, ou seja, um anjo, ou seja, um terremoto, como lá em Atos 16. Ah, meu irmão, vai acontecer, como diz o bom mineiro, os meninos estão me ouvindo, vai dar um trem. Vai dar um trem. Quando o crente ora, jejua, vai ter que dar um trem, sim senhor, e é trem bom.
Vou ler do 17 de hoje. Pode, eu quero que todo mundo, se você tiver Bíblia aí, abra sua Bíblia. Se você não tem, presta bem essa atenção, bem atenção à leitura do diácono Otoniel. Veja que coisa tremenda isso aqui. Vê lá, pode ler. Atos 5, do 17 em diante. E levantando-se o sumo sacerdote e todos que estavam com ele, e eram eles da seita dos saduceus, encheram-se de inveja e lançaram mão dos apóstolos e os puseram na prisão pública. Mas de noite um anjo do Senhor abriu as portas da prisão e tirando-os para fora disse: ide, apresentai-vos no templo e dizei ao povo todas as palavras desta vida. E ouvindo eles isto, entraram de manhã cedo no templo e ensinavam. Chegando, porém, o sumo sacerdote e os que estavam com ele, convocaram o conselho e a todos os anciãos dos filhos de Israel e enviaram servidores ao cárcere para ver que de lá os trouxessem. Mas, tendo lá ido os servidores, não os acharam na prisão e, voltando, lhe anunciaram. E dizendo: achamos realmente o cárcere fechado com toda a segurança e os guardas que estavam fora diante das portas. Mas quando abrimos, ninguém achamos dentro. Então o capitão do templo e os principais dos sacerdotes, ouvindo estas palavras, estavam perplexos acerca deles e do que viria a ser aquilo. E chegando um, anunciou-lhes dizendo: eis que os homens que encerraste na prisão estão no templo e ensinam ao povo. Então foi o capitão com os servidores e os trouxe com violência, porque temiam ser apedrejado pelo povo. E trazendo-os, apresentaram ao conselho, e o sumo sacerdote os interrogou, dizendo: não vos ademoestamos nós expressamente que não anunciasses nesse nome e que encheste Jerusalém dessa vossa doutrina e quereis lançar sobre nós o sangue desse homem? Porém, respondendo Pedro e os apóstolos, disseram: mais importa obedecer a Deus do que aos homens. Até aí. Vocês estão vendo, irmão? Então, Herodes já não sabia disso, não, Samuel? É. Herodes já estava sabendo. Olha, vamos segurar isso aqui, porque, irmão, o anjo fez aquele soldado tudo de bobo, né? Foram lá, olha aqui, você mandaram a gente buscar a pessoa, aconteceu? Tava tudo fechado. Os soldados estavam de fora, vigiando, tudo certo. Quando nós abrimos lá dentro, não tinha ninguém. Não tinha ninguém. Como é que pode? E aqui? 16 homens vigiando Pedro. Segurança máxima. As cadeias quebraram, os portões se abriram. De repente, Pedro estava na rua. Mas sabe por quê? Lê o versículo 5 do capítulo 12. O segredo está aqui, ó. O segredo está aqui. Capítulo 12, versículo 5 de Atos. Pedro, pois, era guardado na prisão, mas a igreja fazia contínua oração por ele. Fazia contínua oração por ele. O que eu acho interessante aqui, ó, é essa palavrinha, mas. Esse mais aqui está havendo aqui um... Olha bem, Pedro estava preso, mas, entretanto, porém, a igreja estava em contínua oração. E tem outras traduções que dizem em incessante oração. É o orai sem cessar. É o orai em todo tempo. Incessante, contínua. Irmãos, humanamente falando, Pedro morreria ou não morreria, pastor Samuel? Sim. Tiago não já havia sido morto? Ele era o próximo. A oração mudou. Pensou nisso, irmão? Pedro está preso, mas a igreja está orando. A coisa está escura, mas a igreja está orando. Se não está, vamos orar. A coisa está difícil, mas... E a igreja? Está orando? E não é orar só, buscar. Buscar só não, se converter. Viver incessantemente. O cárcere vai abrir. As cadeias vão quebrar. Mas a igreja está orando. É. Ou precisa orar.
Vamos pensar nisso, irmãos? Há poder na oração. E eu creio, pastor Samuel crê, Otoniel crê, e eu tenho certeza que você crê também, no poder dos joelhos que se dobram, das mãos que se levantam, aleluia. Porque a oração de um justo pode muito em seus efeitos. E agora, e a oração de todo um povo, aos milhões que esse país tem, orando a Deus, hein? Aleluia. Do que será capaz? Glória a Deus. Esses milhões de súplicas. Pastor Samuel. Deixo aqui colocar em dia aqui os acenos, as interações dos nossos queridos irmãos. O José Fonte diz assim: a Regiane comentou com a gente, nos mostrou a linda mensagem que o reverendo mandou para ela. Olha aí. Cris Alva Maria, Deus abençoe. Meu Deus, essas eleições me deixou doente. Olha aí. Com crise de ansiedade. Olha só aí. Jesus. Tá vendo? Marlene Soares, bom dia. Marlene Soares, ela pede oração para sua família. Ângela Risso, nossa ovelha querida. Celso Brandolt, no Rio Grande do Sul, falamos taco a taco. A gente falou cabeça com cabeça, pau a pau. Ele falou que lá no Sul, olha, é diferente, é taco a taco. É Celso Brandolt, meu querido Celso, um abraço à irmã Cristina. Deus abençoe este casal que amamos. Tá vendo? Alice, taco a taco. Hein? Taco a taco. Alice diz, também estamos jejuando pela nação brasileira. Isto. A nossa querida irmã Vilma Rocha Trotti, nos Estados Unidos, aqui conosco também. Deus abençoe, querida irmã, seja muito bem-vinda, sempre orando, interagindo, cuidando das netinhas, mas também aqui ouvindo a nossa programação. Magda Carone, Maria Dutra, Silvia Helena, dando aqui a paz do Senhor. Diz assim, a paz do Senhor Jesus, sou do Rio de Janeiro, Campo Grande. Campo Grande, zona oeste do Rio, né? Quem me passou esse link foi a irmã Vera Muniz, que ama essa... A Vera tá sumida, Vera! Onde é que você tá, Verinha? Deus abençoe, querida. Laís Diniz, quanto tempo, São Bernardo do Campo, em São Paulo. Região quente, hein, nessa época. Orando pastores, Satanás nunca foi vitorioso, nosso Brasil não merece ser governado por ele. Marcelo Tavares, Duque de Caxias, Rio de Janeiro. A Alice diz, que palavra maravilhosa, pastor Mário Souza, de avivamento, vamos nos humilhar, chorar aos pés do nosso Senhor Jesus, perdoe nossos pecados e os pecados dos nossos irmãos. Aleluia. Aleluia, glórias a Deus. Creio nisso. Andréia Almeida, Potiguar. Potiguar, Natal, Rio Grande do Norte. Está aqui conosco, bem-vinda, minha irmã. Temos mais aqui, a Nilza Miracati, Pirassununga, São Paulo. A tranquilidade do cristão é saber que tem a quem recorrer aos pés do Senhor. É ali que encontramos descanso. Deus está rigorosamente no controle de todas as coisas. Marinete Brandão Azevedo, por aqui. Sueli Fraga, Jackson Correia, lá em Maceió, nas Alagoas. Um abraço, querido Jackson. E pastor Mário Souza, temos aqui a irmã Elia de Marmelópolis, Minas Gerais, dizendo que crê no poder da oração. Deus levou o filho dela da morte através da oração na madrugada. Temos a Adriana de Rio Bananal, que conosco também está. Conosco também está. E temos aqui algumas perguntas que já estão sendo feitas. O Bruno Borges, de Miguel Pereira, é um município que fica no estado do Rio de Janeiro. Fabiana, da cidade de Cristina, Minas Gerais. A paz do Senhor, pastores. Existe a possibilidade de Deus entregar o Brasil na mão da esquerda para que o povo reconheça que Deus é o único Senhor? Já aconteceu, como já aconteceu no passado, Deus pode permitir que a esquerda vença para dar uma peneirada para... Enfim, para fazer algo segundo a vontade que a gente possa até não entender em primeiro momento, pastor Mário vai responder isso, mas não é agora não. É depois do louvor que nós vamos ouvir agora, depois dos joelhos se dobrarem. 10h51, hora de Brasília, Rádio Trombetas anunciando a volta de Jesus. Crendo em Jesus, Romeu Zema anunciou apoio a Bolsonaro. Sou
palavra, diz eu creio. Eu creio no poder das mãos. Eu vou levar, meus problemas pra Deus. Entregar meus problemas pra Deus. Abençoar minha família, minha casa, meus irmãos. Por quê? Da Célia cantando Eu Creio no Poder da Oração. Hora de Brasília, 10 horas e 55 minutos. Estamos hoje, terça-feira, com o pastor Mário Souza, diácono Otoniel, e você aí onde você está, está tudo bem? Mande o seu recado, mande a sua pergunta bíblica, como fez a nossa irmã que mandou aqui a sua pergunta, e nós vamos responder agora. Você falou de uma irmã chamada Adriana, lá de Rio Bananal, né? Sim, sim. Mandar um abraço para ela e para o pastor Wellington, lá do Rio Bananal, né? É, Rio Bananal aqui, próximo de Linhares. É, no norte do Linhares. Ali você chega em Linhares, já entra para lá, né? Isso. É, a nossa irmã Consuelo França aqui está também, a paz do Senhor, meu pastor, Mário Souza, Otoniel e todos da Igreja Sem Paredes chegando agora. Foi levar a mamãe fazer uma consulta médica, está tudo bem com a Mamis? Dona Vasti Luísa, querida mamãe, 83 anos, não é? Cheia de vigor, saiu hoje, já foi, caminhou e já foi para a sua consulta médica. Sueli Fraga, dando a paz do Senhor, temos que estar em oração constante, é a palavra aqui. O Bruno Borges, de Miguel Pereira, aqui, olha, toda terça-feira eu não posso perder aqui, sempre aprendendo muito com o reverendo pastor Mário Souza. Vamos agora, tire sua dúvida. Tire sua dúvida. A Fabiana, da cidade de Cristina, de Minas Gerais, e eu quero aqui repetir a pergunta que ela fez. Existe possibilidade de Deus entregar o Brasil na mão da esquerda para que o povo possa reconhecer que Deus é o único Senhor, como já aconteceu no passado? Aconteceu isso no passado, pastor Mário Souza? Deus permitiu que inimigos do povo de Israel fossem, entre aspas, vitoriosos, ou ganhassem uma batalha, ou estivessem à frente
do governo subjugasse Israel pela teimosia, pela desobediência, pela inúmeros pecados, Deus pode fazer isso hoje, no presente, como fez no passado, irmão Mário Souza? Entendeu a pergunta da nossa irmã? Perfeita. Inclusive, eu quero saber, ela está se referindo a que passado? Ao passado recente do Brasil de 2002? Uhum. Né? É. A esquerda não teve aqui em 2002? É verdade. Dois mandatos do Lula, um mandato da... mais um mandato meio da Dilma, né? É um mandato mais um pedacinho. Exatamente. Então você vê que lá se foram 14 anos, né? E no passado do Antigo Testamento, aí, meu irmão, foi demais, né? Porque você vê que quando os reis começaram a se desviar da presença de Deus, o que aconteceu? Começou já as promessas de Deus, no seu sentido atroz, dizendo que esse povo pararia em um cativeiro por conta das desobediências. Mas Deus não queria que isso acontecesse. E ele providenciou profetas aos montes para prevenir Israel desse futuro desastre. E o que aconteceu? O povo não foi ouvido. Aliás, não deram ouvidos. Na época de Jeremias, que foi o último nesse caso, eles tripudiavam, maltrataram Jeremias, meteram no calabouço, zombavam dele, criticavam dele. E por fim, Ezequiel, já no cativeiro, que por sinal é a lição desse trimestre, ele começou o seu ministério no ano 592, a destruição se deu no ano 586, você vê, 6 anos. As ameaças, se você ler o capítulo 7 de Ezequiel, Deus advertiu tanto, ó, tá chegando o mal vem, tá chegando. E Ezequiel fez aquele estardalhaço, porque, olha, promessas de mais de 500 anos e o povo sem dar ouvido, agora estava na hora de se cumprir. 3, 4 anos após essa promessa de Ezequiel, Nabucodonosor invade Jerusalém pela terceira vez. Destruiu o templo. Toda a cidade. E o povo foi levado cativo para a Babilônia. Isso já pela terceira vez, né? No primeiro grupo foi Daniel, 605. No segundo grupo, Ezequiel, 597. No terceiro grupo, todo o resto, 586. Aí, com a destruição plena, foi tudo destruído, viu? Levando mais de 100 anos para uma reconstrução. O templo levou 70 anos para ser reconstruído, já na época de Zorobabel e Josué, como sumo sacerdote, no ano 516. E esse segundo templo foi reformado, né? Que depois veio ser ampliado por Nabucodonosor, por Herodes, quando assume em 550. Pelos idos de 540 ele começa a reconstrução. Na época de Jesus já era o segundo templo reformado por Herodes, que é totalmente destruído no ano 70 depois de Cristo, e que até agora só tem lá o Muro das Lamentações, né? E veja que não somente Israel, Judá foram para os cativeiros da Síria e da Babilônia respectivamente, como a partir do ano 70 depois de Cristo, todo Israel foi disperso para todas as nações. E ficaram fora da cidade, dos anos 70 até agora, 1948. 1878 anos fora da terra. É aí que começa a se cumprir a profecia do Vale de Ossos Secos, de Ezequiel 37, a partir de 48 para cá. Hoje, Israel tem 74 anos como uma nação restaurada, reconstruída, mas ainda não convertida ao Senhor. Coisa que acontecerá no final da grande tribulação. E todos esses apertos Israel passou, por conta da sua rebeldia, desobediência, idolatria, feitiçaria, muita prostituição no meio do povo. Daí, se esse povo que se chama pelo meu nome se humilhar, orar, buscar a minha face, se converter dos seus maus caminhos, nada disso é à toa, irmão. Quando Deus está falando, porque o povo está precisando. E aí, minha irmã, tudo pode acontecer,
viu? Agora, Jesus, ele disse uma palavra que eu acho muito interessante em João 13, 7. Naquela última ceia, quando ele estava lavando aos pés os discípulos, ele disse: há coisas que eu faço, que não sabeis agora, saberás depois. Anote bem esse versículo aí. Numa versão está: coisas que eu faço, não sabeis agora, ou não entendeis agora. Vamos ler, vamos ver na versão de vocês como é que está aí. Numa está sabeis, noutra está entendeis. Eu só sei que agora, vamos saber ou entender depois. João 13, 7. É um versículozinho aí, ó, que passa despercebido por muitos. Mas que eu sou sempre muito atento a esse versículo. Quando há coisas no meu ministério, na minha vida cristã espiritual, que eu não estou entendendo, eu baseio a minha fé neste versículo, das coisas que Jesus está fazendo, que eu, Mário Souza, não estou entendendo, mas que com certeza o Senhor Jesus me fará entender depois. Vamos ler. João 13, 7. Respondeu Jesus e disse-lhe: o que eu faço não o sabes tu agora, mas tu o saberás depois. O que eu faço? Há coisas que ele faz que não dá para entender na hora. Sabe? Muita gente não entendeu nada domingo, né, Pastor Samuel? Muita gente. Oh, olha lá, se todos, praticamente, né? O que é que Jesus quer fazer? Vamos esperar. Saberás depois. Pastor Mário, Abacuque capítulo 1, versículo número 6, diz assim: suscito, ou seja, levanto os caldeus, nação feroz e impetuosa, que marcha sobre a largura da terra para se apoderar de moradas que não são suas. Quem suscitou? Aí tem uma resposta. É uma resposta, pastor? A pergunta da nossa irmã? Total resposta. Total resposta. Ezequiel... Eu estava querendo se referir aqui. Suscita os caldeus. O que, que é, Abacuque é que é, se refere? Está falando o quê? Do que domínio ele, da Babilônia? Que ele iria levantar justamente os caldeus e a Babilônia. E o rei Nabucodonosor para servir de chicote para ajudar. Foi um juízo de Deus, uma disciplina de Deus, um castigo de Deus. Leia Ezequiel 7, 9 e 10. Ezequiel capítulo 7, versículos 9 e 10, professor Antoniel. Principalmente o 10. Mas vamos ler. Não te poupará o meu olho, nem terei piedade. Conforme os teus caminhos, assim carregarei sobre ti as tuas abominações, e estarão no meio de ti, e sabereis que eu, o Senhor, castigo. Eis aqui o dia, eis que vem, veio a tua ruína, já floresceu a vara e reverdeceu a soberba. Aqui está se falando, floresceu a vara, reverdeceu a soberba. Olha só, a soberba reverdeceu, floresceu a vara. Isso aqui está se falando do castigador. Veio o vingador sobre as tribos de Israel, o rei da Assíria. E o vingador sobre Judá, o rei da Babilônia. O chicote de Deus sobre um povo desobediente. Então essas coisas podem acontecer. E quando o povo se arrepende... Vamos para Números agora, capítulo 14. Olha só, vamos ler dos versículos 4 até o 6. O importante é o 6, tá? Mas olha bem o que acontece quando o povo... Olha só o que foi que Josué falou aqui. Números 14. Vocês podem ler de 1 a 6 que vocês vão entender. Mas só para encurtar a conversa, vamos ler os versículos 4 até o 6, mas principalmente o 6. Olha só, vamos lá. E diziam uns aos outros: levantemos um capitão e voltemos ao Egito. Olha. Então Moisés e Arão caíram sobre seus rostos perante todo o ajuntamento dos filhos de Israel. E Josué, filho de Num, e Caleb, filho de Jefoné, dois que espiaram a terra, rasgaram as suas vestes. Prossegue? Prossegue. E falaram a toda a congregação dos filhos de Israel, dizendo: a terra pelo meio da qual passamos a espiar é terra muito boa. Se o Senhor se agradar de nós, é isso, então aí nos porá nesta terra e nola dará,
terra que emana leite e mel. É o 8, né? É o 8. Eu só me enganei, não devia ser o 6, é o 8. Preste atenção, irmão. O 9, bom. Pode ler. Tão somente não sejais rebeldes contra o Senhor, e não temeis o povo desta terra, porquanto são eles nosso pão. Retirou-se deles o seu amparo, e o Senhor é convosco, não os temais. É aquela história dos espias, irmãos, que quando eles voltaram, eles viram gigantes na terra, 10 desanimaram, chegaram até a pedir, vamos arrumar um capitão para voltar para o Egito. Moisés trouxe para a gente morrer aqui. Veja que Moisés, tadinho, né, com Arão, rasgaram as vestes, choraram. Josué também, mas Josué e Caleb só tinham esses dois. Falou, não, gente, nós olhamos lá, a terra é boa, é maravilhosa. Tem gigante, tem, eles estão difíceis, são, mas tem uma coisa. Se Deus se agradar de nós, ele nos dará essa terra. É, tem outro texto em Provérbios, não lembro a referência, disse que quando os nossos passos são agradáveis a Deus, ele faz com que até os inimigos tenham paz conosco. Meu, né? Pai do Provérbios. Céu. Quando os nossos passos, ou seja, nossas atitudes, nosso modo exato, de viver, meu irmão, são agradáveis, ele faz milagres. Primeira Tessalonicenses 4:1, Daniel. 1 Tessalonicenses capítulo 4, versículo 1. Olha só que versículo, é, vê lá. Primeira carta que Paulo escreveu à igreja de Tessalônica, capítulo 4, versículo 1. Vamos lá. Finalmente, irmãos, vos rogamos e exortamos no Senhor Jesus, que assim como recebeste de nós, de que maneira convém andar e agradar a Deus, assim andai, para que continueis a progredir cada vez mais. Agradar a quem? O que é que os apóstolos têm nos ensinado? A maneira de como agradar a Deus. E assim procedeis. Fazei cada vez mais o quê? Agradar ao Senhor. Pastor Mário, João 8:29 diz assim, Jesus disse, né? O meu Pai está comigo, nunca me deixa só. Tudo que eu faço é para agradá-lo. Oh, aleluia! Não se faça a minha vontade, mas isso, a tua vontade. É. Aí vem Paulo e diz assim, amados, meus filhos, não entristeçais o Espírito Santo de Deus. É. Efésios 4:30. Então, irmã, a resposta está aí, tá bom, meu? Tudo pode acontecer, depende de como estamos diante do Senhor. Irmão Antoniel, versículo em Provérbios, achou? É, Provérbios 16, versículo 7. Sendo os caminhos do homem agradáveis ao Senhor, até seus inimigos faz que tenham paz com ele. Tá, vocês estão vendo, irmão? Faz mesmo. Nossos passos, nossos caminhos sendo agradáveis ao nosso Deus. Alice, pastora, vocês viram o vídeo em que o presidente Bolsonaro foi ungido presidente em 2017, um ano antes da eleição de 2018? Pastor, eu creio que o Senhor Jesus quer que um governante seja temente a ele. Eu particularmente não vi, não conheço. É, Magda Carone perguntando sobre o Seminário Discípulos da Palavra, ainda não temos data, minha irmã Magda Carone, estaremos avisando. A Neuza Moraes de Souza, gosto muito do hino Em Fervente Oração, bonito esse hino. Espetacular. É, ainda aqui conosco, irmã Yanã, lá nos Estados Unidos. Ei, irmã Yanã. Deixou aqui um áudio pra gente, vamos ouvir, irmã Yanã, paz do Senhor, bem-vinda. Pastores amados, Mário, Samuel, Felipe, Jaco, Toniel. Também muito amado por nós, Igreja Sem Paredes, amada por nós. A paz do Senhor Jesus, bom dia. Acabei de escutar o áudio da irmã que fez a primeira pergunta aí sobre se Deus permite que o país seja entregue para a esquerda. Eu sei que o pastor Mário vai dar uma palavra maravilhosa. Já estou aqui, ó, cheia do Espírito Santo, glória a Deus, cantando louvor, gritando, quase que sapateando. Aleluia, Jesus. Mas aqui aconteceu nos Estados Unidos, eram muitas orações, né? Porque tem o remanescente, né, que sempre ora, e aqui eu queria que os irmãos soubessem que, assim, houve fraude também, entendeu? Uhum. Só que fica difícil de provar, quer dizer, eles conseguiram provar, mas né, a esquerda daqui, né, também não aceita, então assim... Mas Deus entregou o país na mão da esquerda. Meu Deus. Tá vendo? Irmãos, a gente está vendo.
Tudo. Um país evangélico, hein? País evangélico. O que uma esquerda pode fazer com o país? É. Então, assim, o que acontece? Eu acho que às vezes Deus permite para mostrar para o povo o que é o ruim e o que é o bom. E as pessoas querem ver com os próprios olhos, entendeu? Bom, o que está acontecendo agora? Depois que a esquerda ganhou, eu não sei se vocês acompanham. Eu acompanho sim, mas... O presidente, assim, ele parece um boneco, parece que ele é... Exatamente. Ele está fora de si, a gente sabe que ele só está ali de fachada. O país, né, teve aquele problema lá no Afeganistão, da retirada das tropas. A gente vê o que está acontecendo com a Rússia, com a Ucrânia. A gente vê como que subiu o preço de tudo aqui, a economia desse país despencando. Isso aí. Então está todo mundo vendo com os próprios olhos. É de dar dó, por exemplo, que quando eu cheguei aqui, né, que era tão diferente, a gente vem do Brasil, então a gente vê nitidamente também, assim, a mudança. Tipo assim, é difícil de ver. Mas eu quero que você saiba de uma coisa, Deus está sentado no trono. É. Aleluia. Eu fiquei com medo também, fiquei com a sensação horrível que os irmãos sentiram quando Trump, né, foi declarado que ele tinha perdido. Não porque a gente confiava no homem, não é isso, tá, gente? Eu sei também que é a mesma coisa, vocês não confiam no Bolsonaro, mas a gente luta por uma agenda... que vem com conformidade com a palavra de Deus. Então, muitas vezes não entendem, muitas pessoas, às vezes, que não são tementes a Deus, não entendem isso, né? Mas o negócio não é o ser humano, mas é a agenda. Mas por que eu estou trazendo essa palavra agenda aqui, né? Porque a gente sabe que existe a agenda, né, da esquerda, que é terrível, a direita, que a gente tenta fazer, que é o que a gente aprende da palavra de Deus, mas existe também uma agenda de Deus e um tempo de Deus, existe a profecia de Deus. Aleluia. E tudo está se cumprindo muito rápido. Então, assim, eu sei, dá um aperto no coração, dá uma tristeza, dá uma revolta, mas eu gostei tanto daquele áudio que a irmã mandou, que foi exatamente também aquilo que eu fiz. Fui aos pés do Senhor, chorei e levantei aliviada. Parece que as lágrimas, assim, o Senhor permitiu que lavaram a minha alma. Eu Aleluia. Levantei, olhei para cima, que é de onde que vem o nosso socorro, e o Senhor tem nos sustentado. Todas as pessoas que votaram certo aqui neste país, tementes a Deus, eu posso falar aqui para a glória de Deus, ninguém está passando dificuldade, irmãos. O Senhor está provendo. O Senhor está sustentando, o Senhor não está deixando faltar nada. E para a glória de Deus, se o restante do Brasil vai ter que aprender uma lição do jeito difícil, que é o que está acontecendo aqui com os Estados Unidos, e eu peço que não, porque olha a vantagem do Brasil, ainda tem 4 semanas para ter uma nova eleição. Aqui a gente não teve isso. Foi a eleição e acabou. É, por mais que lá ele não tentou questionar, e pedir voto para ser auditado, é pouquíssimo tempo, são 3 semanas. Não, deu o quê? 5 semanas, eu penso, né? Até a posse. Então, não tem jeito, entendeu? Não teve jeito. Então, assim, Deus está no controle. São 4 semanas de jejum, de oração. Vamos orar, vamos ver, assim, a nação brasileira fazendo diferença nesse mundo. Eu não sei se vocês viram, na Itália, uma candidata da direita foi eleita há 2 semanas atrás, na Itália, irmãos. Uhum. Se vocês fossem pesquisar o que a China fez com a Itália as décadas passadas, entendeu? E o povo italiano votou certo desta vez, entendeu? E qual que era a agenda dessa mulher? Cristo, família, patriotismo. E a esquerda chama ela de quê? Fascista. Então, irmãos, em nome de Jesus, vamos orar, vamos jejuar, vamos pagar um preço. E Deus está no trono. Aleluia, Jesus. O Senhor está no trono. Aleluia. Toda glória a Ti pertence. Amém, igreja. Deus abençoe. Estou aqui ligada aqui, viu? Até o final, em nome de Jesus. A paz do Senhor Jesus. Receba meu abraço, meu beijo carinhoso a todos vocês. Amém. O coração do sábio se inclina para a direita. É.
Olha, pastor Samuel. Mas o coração do tolo para a esquerda. Eclesiastes capítulo 10, versículo número 2. Isso é Bíblia. É Bíblia. E eu concordo em gênero, número e grau com a irmã Yanã. Fico muito contente em perceber o seu nível de esclarecimento. Isso que ela falou é a pura realidade. Vem só corroborar com tudo que estamos aqui a dizer. Que Deus pode permitir, sim. Quando eu falei no início de vontade permitida e permissiva, a começar do próprio Israel, vocês lembram de Saul? Um exemplo. Deus queria rei para aquela ocasião, pastor Samuel? Não. Não queria. Não queria. Mas e o povo? Não só queria, como exigiu. É. Deixando o coração de Samuel em frangalhos. O coração do xará aqui. É. Né? Do seu xará ficou em frangalhos. E ele foi orar a Deus, né, Senhor? Em outras palavras, né? Vamos usar nossas palavras. Que ingratidão, Senhor. Eu tenho feito tudo por esse povo. Né? Eu estou usando as minhas palavras, tá, irmão? Aí Deus disse, meu filho, fica triste, não. Esse povo não está rejeitando a ti. Está rejeitando a mim. Vamos dar o governo que eles querem? Vamos dar o rei que eles querem? Olha aí, irmão. Então, é isso que eu quis dizer. Era vontade de Deus? Não. Pode falar, Samuel. Aquele ditado popular conhecido, pastor, o povo tem o governo que merece. Deus dá ao povo o governo que ele merece. Deus entrega as suas paixões, isso. Entrega. Isso quer? Também pode ser aplicado pode. Aí. Você quer? No povo lá, gritaram para soltar Jesus ou Barrabás. Olha só, olha a escolha. Vocês estão vendo, irmão? A luz veio ao mundo, mas os homens... amaram mais as trevas do que a luz. Então, olha, você vai ver em Israel, esse povo gemeu debaixo da carga de Saul. Gemeu muito. E você vai encontrar em reis, lá, em Israel, reis, ó, Saul, né? Você vai ver. Aí você chega, Joás, ele foi um rei bom enquanto Joiada estava vivo, depois que Joiada morreu ele se desviou, né? Quem foi Acais? Quem foi Manassés? Quem foi Amon? Eu estou falando aqui, irmão, de reis terríveis. Manassés então foi o pior de todos e reinou 55 anos. O filho dele só reinou 3, o Amon. Né? Mas você vai encontrar ali e reis também oscilantes. Nem era bom, nem era ruim. Como diz um grande locutor da Tupi, meio barro, meio tijolo. Né? Meio lusco-fusco. Isto. Não é? Você vê que Josafá foi um rei excelente, muito bom. Mas, de repente, ele se aparentou com a casa de Acabe, dando o filho dele lá, o Jorão, para casar, né? Com Atalia. Olha só. Quem era Atalia? A filha de Acabe, Jezabel, que gerou Acasias, que reinou um ano só. E quando Acasias morreu, o que é que ela fez? Matou todos os filhos de Jorão, no caso, seus netos e quem não era. Só escapou Joás porque a tia dele escondeu, senão Joás tinha morrido também. E ela reinou por 6 anos, aquela maldita. Até que, você vê, Joás, ele assumiu o trono com 7 anos de idade, que não tinha ninguém, nenhum descendente de Davi. Então Deus usou a mulher de Joiada, que era, né, tia do menino, para escondê-lo, para que não faltasse sucessor ao trono. E esse Joás reinou 40 anos, mas enquanto o sacerdote Joiada estava vivo, ele foi um excelente rei. Quando Joiada morreu, ele se desvia. Aí já melhora com o filho dele, Amazias, depois com Ozias, um pouquinho de Jotão, mas Acais sacrificou filhos. Aí vem Ezequias, que foi um excelente rei. O filho dele, Manassés, fez o que o avô havia feito, mas sacrificou o filho, aquela desgraceira toda. Depois vem Amon, fez o pior. Aí, por fim, Deus levanta Josias, que foi o melhor rei de Israel. Mas em Josias já começou o período da derrocada para a Babilônia. Vem Jeoacás, Eliaquim, Joaquim, Zedequias, e tudo acaba aí. Né? E tudo acaba. Então vocês estão vendo que conforme o povo estava direito,
Deus dava reis bons. Quando o povo estava ruim, Deus dava reis maus. Israel, então, que se separou de Judá, Judá eram os descendentes de Davi. O que é que Israel foi? Através de Jeroboão. Jeroboão montou logo lá dois bezerros lá para o povo adorar. Acabe seguiu a norma. E você vê, os 19 reis de Israel, não teve um bom. Só um mais ou menos daqui ali, mas nenhum. Todos eles cometendo torpezas ruins. Entendeu, irmãos? Para vocês terem uma ideia. E por conta disso tudo, não teve jeito. O povo mergulhou na idolatria, na feitiçaria, na prostituição. E o fim foi, em 722, Israel é levado para a Síria. 605, 606, Judá é levado para a Babilônia. Tá bom? Infelizmente. E lá eles aprenderam. Uma coisa eles aprenderam. Foram libertos da idolatria. Foram libertos do cativeiro. Agora, Deus é poderoso, como disse a irmã, para mudar o quadro. Com oração, que lá nos Estados Unidos não tem esse negócio de segundo turno. Aqui tem. Então Deus pode mudar esse quadro. Nossa esperança maior é que o povo ore, que Deus ouça e que Deus perdoe e que Deus sare a nossa terra, que tanto amamos. Porque, irmãos, as coisas estão sendo preparadas. Conforme disse a irmã, a esquerda está lá nos Estados Unidos. Os democratas só têm de democratas os nomes. Né? Agora, veja como nós estamos cercados. Atenção, queridos, avisem aos outros. Olha para a Venezuela. Os venezuelanos estão com medo de que se repita no Brasil o que está acontecendo lá entre eles. Milhares e milhares de venezuelanos estão recebendo a nossa assistência. A Colômbia, o Equador, a Nicarágua. Na Nicarágua, os padres, pastores, bispos estão sendo presos. Rádios religiosas estão sendo fechadas. E Cuba? O que é que vocês acham? Olha a Argentina com inflação chegando a 80%, os argentinos saindo de lá, miséria estabelecida. O Brasil está sendo uma ilha, cercada de socialismo por todos os lados. Está aqui na esquina, viu, irmãos? Temos que entender isto. Temos que entender isto. E mais uma vez ficam as perguntas que não querem se calar. Você concorda e aceita o aborto? Você concorda e aceita a ideologia de gênero? Você concorda e aceita a doutrinação socialista para as crianças nos colégios? Você aceita a despadronização da família? Você aceita, concorda com o casamento homoafetivo? Porque se você vota em candidatos que defendem tais teses, você é tão responsável quanto ele. Você está assinando embaixo, porque ele vai se tornar o teu procurador ou a tua procuradora. Veja que eu não estou falando deste ou daquele candidato, desta ou daquela candidata. Eu estou falando que devemos ter a consciência cristã. Se eu não concordo, eu vou votar em quem defende o que eu concordo. Pense nisto. Deus te abençoe. Pastor Samuel. São agora 11 horas e 26 minutos no horário de Brasília. Queremos ainda fazer o registro de alguns queridos e amados irmãos que gentilmente aqui interagem, dão as suas opiniões, dão os seus recados aqui, que muito enriquece aqui a nossa programação. Irmã Dalila Porto Moura, a soberania é do Senhor, mas ele respeita o livre-arbítrio do povo. Cabe a nós cristãos orarmos e buscarmos ficar firmes nos caminhos do Senhor, independente do que aconteça. Verdade, irmã Dalila? Positivo.
Maria Dutra, pastores, vocês viram os vídeos dos espíritas fazendo trabalhos a favor do Lula? Não, não cheguei a acompanhar. O Celso Brandolt. Penso que até aqui o Senhor nos ajudou. Tivemos muitas vitórias no Congresso e temos mais uma oportunidade para seguirmos em oração no segundo turno. Eu vi muitas pessoas desanimadas, mas ainda não perdemos, pelo contrário. É verdade. Agora que precisamos crer nos joelhos que se dobram. José Fontes, no julgamento das nações, os salvos serão colocados à direita, mas os perdidos... José. Tá só tirando lenha na fogueira. A André Almeida diz assim, partido das trevas, mil vezes não. O que eu fico pensando ainda, eu vou colocar aqui no áudio da nossa irmã que mandou pra gente, nossa irmã Terezinha, e depois eu queria falar algo daquilo que pastor Mário também explicitou aqui, externou. Nossa irmã Terezinha, de Ataíde, aqui na Grande Vila Velha, mandou um áudio pra gente. Terezinha, paz de Cristo Jesus, muito bom dia. A paz do Senhor, pastor Samuel, pastor Mário Souza, toda a nossa bancada aí, que o nosso Deus seja conosco. Amém. A Bíblia diz que Ele estaria conosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Irmão amado, irmãs amadas, não vamos temer. O Senhor dos Exércitos está conosco, Deus de Jacó é o nosso refúgio e fortaleza, isto. Socorro bem presente na hora da angústia. Gostaria que o pastor Mário Souza comentasse a respeito de 2 Crônicas 32, do versículo 19 até o 22, quando o rei Ezequias recebe aquele recado de Senaqueribe. Oh. Aleluia! Igreja amada, vamos confiar no Senhor e levantar a nossa bandeira, a bandeira do nosso Deus. Precisamos sim orar para que o nosso presidente também tenha uma experiência com o nosso Deus, para que o nome dele seja escrito no livro da vida. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Concordamos em gênero, número e grau, nossa irmã querida. E o que foi que Ezequias fez? Orou a Deus, né? Ele apresentou aquelas cartas ameaçadoras de Senaqueribe, mostrou tudo. Olha aqui, Senhor, tu estás vendo isso aqui. Uhum. Tu estás vendo, Senhor. E recobrou o ânimo de todo o povo, né? Exatamente. Né? Aí Deus deu um jeitinho, numa noite só, né? Assim, a gente tem que explicitar também o que a gente fala dos dois candidatos que disputarão o segundo turno no cargo máximo da nação brasileira. A grande questão é que nós estamos vendo o que já foi feito. É um condenado, preso, condenado em várias instâncias. 3 instâncias. Um deu uma sentença e as demais aumentaram a sentença. E agora houve uma descondenação. E outro condenado por 9 juízes. Pois é, então é isso que nós precisamos entender. Nós não somos bolsonaristas, nós só temos que preservar valores cristãos, éticos, morais, bibliocêntricos e cristocêntricos. A questão é essa, não é? Poderia ser um outro nome que estivesse no lugar de Jair Messias Bolsonaro. O problema é você, como o pastor Mário sabiamente falou, você dá uma carta branca para a pessoa te representar. Ela vai representar você e vota a favor do aborto, de assassinato de indefesos e inocentes ainda no ventre? É isso que você vai fazer? E eu vou usar aqui uma expressão dura, às vezes, mas toma juízo. Toma juízo. Não só os que praticam, mas os que consentem. Então, temos que tomar todo o cuidado. Amanda do Rio de Janeiro, dizendo que concorda em gênero, número e grau com o pastor Mário, tudo que foi dito aqui, é sempre um aprendizado estar aqui. O presbítero Heleno, ele é de Cristina. Cristina é uma cidade de Minas Gerais. Ele faz uma pergunta aqui,
E pergunta eu vou deixar para o pastor Mário. Pastor, eu já perguntei ao pastor Felipe Azevedo, mas eu quero ouvir também de vocês. Um obreiro fez política em cima do púlpito e distribuiu panfleto para os irmãos, só que os candidatos eram crentes. Ele profanou o altar ou o templo? Me respondam, por favor. Um presbítero... que é isso mesmo? É isso, deixa eu ler aqui de novo. Um obreiro, não é presbítero, é um obreiro. Um obreiro fez política em cima do púlpito, distribuiu panfleto para os irmãos, só que os candidatos eram crentes. Irmão, assim, singelamente, né, um obreiro, você não fala se é um obreiro, se ele foi ordenado, qual é, se ele é o dirigente da congregação. Eu acho que falta muita direção e governo do dirigente local, do pastor local, porque nós temos que separar as coisas. Nós não somos trogloditas, seres brutos, nós não somos paralelepípedos, mas cada coisa no seu devido lugar. Com certeza. Nesse quesito aí, por exemplo, eu posso ter uma preleção, pastor Mário Souza, por um candidato crente. Eu posso ter, mas eu tenho como cidadão, Samuel França de Santana. Verdade. Outra coisa, eu chegar lá no Mário Souza, chega e distribuir panfleto na igreja, para lá e para cá. Opa! Aí eu sei que lá em Mário Souza tem ordem, tem governo, e eu me submeto ao governo da igreja local. Glória a Deus. No meu entendimento, querido e amado presbítero, faltou o governo, tem que ter governo. Como é que deixa um obreiro fazer isso? Fazer política no púlpito, no templo, quiçá numa hora de um culto? E aí vira, me permita a expressão, vira baderna, balbúrdia, sem governo. Agora, quanto a profanar templo ou o altar, eu deixo isso aí para o pastor Mário Souza. E aí, o que que... profanar templo, nós também não podemos mistificar. É verdade. Não é? Templo, é claro, né? O templo é reunião, nós não vamos fazer nada de zombaria e profanar, mas não podemos mistificar. Mas, verdade. Pastor Mário Souza. Tudo que você disse, meu filho, eu concordo em gênero, número e grau. É só uma questão de cautela, de prudência. Por quê? Porque ali é a casa de Deus, né? Está escrito, guarda o teu pé quando entrares na casa do Senhor. Então, num sinal de respeito, de reverência, até mesmo para não ferir a fé e a consciência daqueles irmãozinhos, bom é evitar estas coisas. Esse obreiro, ele poderia ter distribuído esses folhetozinhos lá fora. Eu fico até assim, tem um negócio de santinho, santinho. Por que o pessoal usa tanto essa expressão santinho, né? Porque ali está o retrato daqueles candidatos que não tem nada de santo. Não sei por que usa essa expressão. Um monte de santinho, não tem nada. Ali é folhetos, é panfletos. Aí sim, distribui lá fora. Porque todo mundo, por exemplo, irmãos, eu tive meus candidatos. Eu nunca cheguei na igreja, nem no púlpito, e até ali, eu nunca cheguei para ninguém, meu candidato é esse, o outro, não. Se alguém me pedisse informação, eu daria. E olha que eu fui para a urna, tudo na minha memória, Samuel. Então você vê, eu fui lá, votei, olha quanto número, né? Cerca de quase uns 16 números. Quer dizer, eu entrei lá dentro da cabine, digitei tudo ali em 40 segundos, no máximo um minuto, eu encerrei a minha votação, quietinho, entrei, saí, né? E alguns irmãos que me pediram, eu dei. Olha, pastor, você vai votar em quem? Eu vou votar em fulano e tal. Mas não fiz campanha para seu ninguém. Está aqui o irmão Toniel como testemunha. Eu falei para você, Toniel, quais eram meus candidatos? Então, ele está aqui como testemunha. Então, são essas coisas, irmão. Agora, como é que eu vou pegar panfletos, folhetos, distribuir em cima de púlpito, dentro da igreja? Quer dizer, nem púlpito, nem num salão de culto. Vamos evitar essa situação. Não é questão aqui de profanar o lugar santo, aquele negócio. Não vamos mistificar as situações. Mas respeito é muito bom e Deus gosta, né? Então lá fora é o lugar para isso, lá na rua, lá fora do templo.
Então faz ali, distribui o que você quiser. Se você estiver fazendo campanha para alguém, se estiver sendo pago para fazer isso, de repente você arrumou um empreguinho, tá desempregado, né? E um desses candidatos resolveu, né, dar para você um dinheirinho para você fazer um serviço para eles. Quer dizer, eu não vejo nada de ilegal nisto, né? Desde que você respeite as normas, os princípios. No dia da eleição, não é para estar distribuindo panfleto perto das urnas, nem ali, acabou. Para isso, as propagandas acabam um dia antes. E outro detalhe, se você for votar, você pode ir com qualquer roupa. Você pode ir até com a camisa, seu candidato, se você quiser. Pode sim. O que você não pode é estar pedindo voto ali, naquele raio de 100 metros ali para dentro, lá na cabine, ou mesmo na fila, não. Você pode ir com a roupa que você desejar, seu amarelo, seu verde, enfim, o que você for, qualquer cor, né? Agora, você só não pode estar falando, não pode fazer propaganda. Até um detalhe interessante que houve agora, pastor Samuel, ou seja, quer ver uma coisa muito boa para os aposentados? Que quem for votar, chegou lá, não vai precisar mais de ir lá no banco para provar a vida. Muita gente não está sabendo disso, né? Muita gente não está sabendo disso. Quer dizer, todo ano o aposentado tem que procurar, não tem a sua agência bancária e ou o próprio INSS para dizer que está vivo. Senão, o dinheirinho dele vai ser bloqueado. Agora, com essa ida às urnas, os dados serão cruzados e as pessoas estarão provando que estão vivas. Então não vão ter que procurar mais agências bancárias para dizer que está vivo, para receber a sua aposentadoriazinha. Quem foi votar e quem vai votar no segundo turno, já sabe que aquilo ali você está dando prova de que está vivo, tá? Para o governo e para o INSS. Outro detalhe, por algum motivo você não votou no primeiro turno. Está impedido de votar no segundo? Não. Não está. Você vai ter que justificar o seu voto, sim, porque você não foi, mas você terá 60 dias para justificar esse voto. Vai vencer no dia 1º de dezembro. 1º de dezembro. Mas enquanto você não justifica, você pode no segundo turno ir votar, tá bom? Pode votar. E se faltar no segundo turno, aí você já vai ter até mais ou menos, né, 30 de dezembro, 29 de dezembro, para justificar. Tem até 60 dias depois para justificar, mas eu espero que você vá. Outro detalhe, irmãos, não desanima não, tá? Eu quero dizer o quê? Com Cristo é vencer ou vencer. Mas o que eu ainda quero dizer é o seguinte, aquela famosa fila, teve gente de esperar 4 horas, Samuel. Né, eu fiquei 1 hora na fila. No Rio teve gente de esperar 6. Entendeu? Tá vendo ali um... Sei lá, gente. Isso aí. Urnas que outrora tinha 2, não teve agora. O problema da biometria. Gente, eles testam até 4 vezes. Tudo aquilo demora. Não desista. Olha, mais de 20% de abstenções, fora nulos e brancos, isso ultrapassou 32 milhões de votos. Mas eu tenho certeza que muitas dessas abstenções foi pessoas que desistiram de votar pelo cansaço. Houve um cansaço, até isto, para mim, teve estratégia nisso aí. Até nisso aí. Teve estratégia também. Porque muita gente se cansou. Gente de esperar 4 horas, 5 horas. Imagina uma pessoa idosa, com problemas físicos, ter que esperar numa fila esse tanto de tempo. Então, muita gente desistiu. Daí também abstinência, né? Abstenções, melhor dizendo, abstenções. Então não desista, viu? Porque o outro lado não desiste, eles são persistentes e contam com o nosso cansaço. Não tem, lembra daquele vencer no cansaço? Tem que tomar cuidado com tudo isso, não desista, insista, porque você pode virar. E tem 32 milhões de pessoas que não votaram. Esses votos precisam serem conquistados. Vamos orar para que Deus fale a estes corações. Então, como disse Deus a Josué, viu? Vou parafrasear, é claro, né? Josué,
És um homem velho, entrado em dias, mas ainda ficou muita terra para ser conquistada. Eu vou tirar o velho aqui e vou dizer, olha, tem muita terra para ser conquistada ainda até o dia 30 de outubro. Longa é a jornada. Oremos, oremos pela nossa nação. Eu quero aqui mandar um abraço muito especial para o Leandro Paz, se recuperando. Ô, meu querido, amado irmão, Deus abençoe você, sua casa, Deus abençoe aí a sua recuperação, seja plena, total. O presbítero Heleno de Cristina, Minas Gerais, diz assim, ele que fez a pergunta sobre o obreiro, né, fazer lá campanha na igreja, no púlpito, se o pior que foi com a autorização do pastor. Então, aí o pastor... meu Deus do céu, volta logo. Deixa eu ficar quieto. É melhor. Ele aqui agradece aqui, aqui a resposta que foi dada. Eu quero ainda fazer menção, antes de terminar aqui a nossa programação. Pastores, eu recebi uma lista de candidatos de uma igreja, de uma denominação. Meu Deus do céu. A Darcilene Pereira, lá de Olho d'Água das Folhas, está aqui, confirma, pastor, ficou 4 horas na fila. Tá vendo aí? Lá do Sertão das Alagoas. Sebastião Caldeiras está aqui, Alice Bonomo. Irmãos, não esqueçam de dar o like, viu? Like, todo mundo dando like. Quem não deu like, dê like. A Maria Júlia Moura, vamos continuar orando pelo nosso país, pela nossa nação. E é dito aqui também, nossos irmãos dos países vizinhos veem no Brasil a última esperança de socorro. Verdade. A eles. Eu ouvi um argentino que fugiu de lá e veio para cá trabalhar em construção. André Almeida, verdade, irmã Magda. Vamos continuar clamando ao nosso Deus. E o João Celestino Neto, bom dia, pastores amados. Diácono Toniel, além de orar e jejuar, estou empenhado e já desafiei meus amigos a conseguir pelo menos um voto de alguém que votou contra Bolsonaro. Ou seja, é orar, é oração, orar e agir dentro da licitude, isso dentro aí, das regras, isso, não é? Para que a gente não burle a lei, estejamos dentro da lei de Deus e dentro da lei dos homens, quando esta lei não sobrepuja a palavra de Deus. Bom, pastor Mário terá que sair agora, é isso, irmão Mário? É isso aí, inclusive com a sua permissão. Pois não, pastor Mário. Eu quero até solicitar dos irmãos, aqueles que puderem, pois a partir de 12h, nós estaremos ali no canal da Assembleia de Deus de Coqueiral de Itaparica, onde estaremos dando a EBD, a Escola Dominical, de domingo que vem. Então, os irmãos que puderem entrar hoje, lá... Hoje, pastor? Agora. É mesmo? Estou indo para lá agora. Que é isso, pastor? Já estou indo para lá agora. Meu Deus. É aqui, enquanto descansa, carrega a pedra. Aí vamos para lá agora e vamos dar a segunda lição do livro do profeta Ezequiel agora, a partir de 12h. Primeiro tem um momento de oração, que tem lá todo dia, né? E depois do momento de oração começa o período da EBD, onde estaremos dando a segunda aula desse trimestre sobre o profeta Ezequiel, viu? Professor Otoniel, obrigado, paz de Cristo Jesus. Pode ser, pastor Samuel, mais uma vez, eu que agradeço estar aqui, como sempre aprendendo. Deixa dois versículos hoje rapidamente. Isso mesmo. 1 João 5,14, esta é a confiança que temos nele, que se pedirmos alguma coisa segundo a sua vontade, ele nos ouve. Aleluia. E Lamentações 3,26, que nos diz, bom é ter esperança e aguardar em silêncio a salvação do Senhor. Que refrigério, hein? Ei, meu Deus. Que refrigério. Meditar naquilo que nos dá esperança também, lá Lamentações, né? É verdade. Irmão Mário Souza, obrigado mais uma vez. Filho, então vá correndo, some daqui, pastor. Vamos agradecendo os irmãos pelo carinho. E terça-feira aqui de novo, hein? Terça-feira aqui de novo. Vamos orar, vamos fazer um relógio de oração, consagração aqui na rádio. Também pela nação brasileira. Nós somos um povo que somos já em Cristo mais do que vencedores. Tem um hino da Rosa de Nascimento, vou ver se eu acho aqui. Tem uma frase que diz, com Cristo é vencer ou vencer. Aleluia! Não é, pastor Mário? Com certeza. Amém. Obrigado, pastorzão. Amém. Que alegria estarmos aqui. Na próxima terça-feira que estaremos. E olha, irmãos, orar e jejuar. Quem puder, nós temos 4 semanas aí para orar, jejuar. Repito, peça ao seu pastor para colocar a igreja em oração, porque é na oração.
Se esse povo humilhar, orar, buscar, converter, Deus vai ouvir, Deus vai perdoar, Deus vai sarar, Deus vai responder, Deus vai fazer a obra. Vamos crer nisso. Meu Pai Celestial, Senhor, aqui estamos diante da Tua presença para Te agradecer por esta programação maravilhosa, que tenho certeza que foi de esclarecimentos para os Teus filhos, sem ódio, sem rancor, sem mágoa, mas de Ti recebendo a graça, a unção, a bênção, a calma e a tranquilidade, porque sabemos que é de Ti que vem a resposta exata, é de Ti que vem, Senhor, toda a graça, aleluia, e plenitude da misericórdia. Olha, Senhor, com Teu olhar de misericórdia e de amor para esta terra, para esta pátria, Senhor, Tu sabes o que precisamos, o que esta nação precisa, o que este povo precisa. Não nos retribua, Senhor, segundo as nossas mazelas, oh, meu Deus, fragilidades, erros, porque Tu conheces a nossa, aleluia, estrutura, Senhor, e sabes que somos pó, aleluia, somos falhos. Perdoe os nossos pecados, os nossos erros, aleluia, os nossos devaneios. É, meu Deus. Perdoe este povo, Senhor, como o Teu servo Moisés pediu naquele monte, quando o Teu povo errou e Tu perdoaste. Aleluia, Senhor. Então, Senhor, repito, não nos retribua segundo as nossas fraquezas, porque aí estaríamos perdidos, mas a Tua palavra me diz, e eu creio nela, e Tu és fiel para cumpri-la. Ela diz que a Tua misericórdia é a causa de não sermos consumidos. E é nesta misericórdia que cremos, que acreditamos e que esperamos que de Ti venha ao encontro desta terra e deste povo. Abre as portas da vitória, Senhor. Aleluia! Muda todo o quadro ao contrário. Espera, Senhor. Tu és o Deus que muda as estações e os tempos que Tu estabelecestes pelo Teu próprio poder. Tu és aquele que tem poder para acalmar a tempestade quando esta se enfurece no mar. Tu abriste o mar vermelho. Tu acalmaste a tempestade no mar da Galileia. Ó Deus, na época do profeta Isaías e do rei Ezequias, Tu fizeste o sol recuar 10 graus no relógio da casa de Acais. Na época de Josué, detiveste o sol por quase um dia inteiro. O que não podes fazer, Senhor? Tudo Tu podes. Não existe nada impossível para o Senhor, sequer difícil. Então, Pai Santo, ouve a nossa oração, estende a Tua mão, dizes apenas uma palavra de vitória e a vitória virá. Se assim for da Tua santa, divina e excelsa vontade. Abençoe as nossas autoridades, as quais constituístes e que respeitamos e que já estás constituindo novas para um novo exercício. Completa este quadro. Cura os enfermos, solucione os problemas, abençoe esta rádio, Pastor Samuel, e assim todos nós. Tudo isso eu te imploro, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor e Salvador. Amém. Amém.